Eu não sou fundadora do PT. Eu entrei no PT por volta. Quando teve a Constituinte, foi em 86. Em 88 eu entrei no PT. Eu tive uma trajetória muito rápida pelo mundo político, porque eu venho de uma terra muito conservadora, que é o consagrado sul de Minas, né? Ali uma cidade pequena, que acabou ficando como centro de uma região muito rica ali, quer dizer, cercada por Varginha, Alfenas, Boa Esperança, que são todas cidades consideradas de porte médio. E quando eu cheguei em Belo Horizonte, eu não tinha a menor ideia do que se chamava política, porque eu estava acostumada com a politicagem da minha terra, né? E lá nós tivemos do PRP ao PSD, né? E a minha família, ela presidiu a UDN lá de Campos Gerais, que é essa minha terra. Quando eu cheguei em Belo Horizonte, entre 19 e 20 anos, eu comecei a me preparar, porque também eu vinha de um tipo de estudo que era também muito conservador. Eu estudei em colégios de freira, como era costume na época, né? No internato. Eu passava o ano inteiro no internato com pequenos períodos de férias, né? Então, cheguei em Belo Horizonte, formei uma turma de oba-oba, porque eu entrei no cursinho para fazer o vestibular de direito. Então, lá é isso, formei uma turma que não tinha nada a ver. Depois que eu comecei a precisar e a me interessar, aí eu fui ver, eu era do PSD do Nordeste, eu era da UDN do Sul, e assim vários. Mas ninguém com experiência política, ninguém que pudesse fazer, e que tivesse qualquer participação, um ou outro. Tinham tido uma experiência na JEC das suas regiões, a Juventude Estudantil Católica, né, que fazia parte de uma série de organizações. Então, quando eu cheguei na faculdade de Direito, então após ter enfrentado o vestibular e tal, eu comecei, não sei por que nem como, eu comecei a me aproximar de uma turma de esquerda já, eram um grupo numeroso, a JUC, né? Juventude Universitária Católica. E aí, com a convivência dos dominicanos, toda aquela história aqui de Belo Horizonte, do Colégio Estadual Central, que foi um local que viveu essa verve da ditadura militar, né? Mas eu não pertenci também a essa turma. Eu vim, então, retomando, de uma cidade muito conservadora, de uma família muito conservadora. A minha família era praticamente a dona da UDN. E tudo daqueles bons estilos daquele tempo, né? E então,
Eu tive um primeiro movimento, logo que eu passei no vestibular, de subir uma escada que tem um restaurante lá da faculdade. E quando eu cheguei no alto da escada, eu falei assim, que coisa boa, abri os braços, fiz. Sou meio dramática, meio barulhenta. Então, eu subi as escadas, abri os braços e, ainda sem conhecer ninguém, só disse isso. Que bom que outro mundo existe. Né? Quando eu estava na minha terra, estudando com as freiras, eu estudei Passa Quatro. Depois, eu tinha uma irmã que é um pouquinho mais velha do que eu, um ano. Aí eu esqueci de contar que na minha família tem... Minha mãe teve 3 filhos, tadinha, lá no interior, sem anestesia nem nada. Né? Era um por ano. Todo mundo uma diferença muito pouca. Mas, então, a minha irmã e eu estudávamos em Passa Quatro. E ela era muito atrevida. Né? Eu era mais de fazer turma, de... Né? Vivia empencada de companheiras, e era só mulher que tinha lá. E aí, e a minha irmã era mais, provocava mais as questões de ordem do internato, aquela coisa toda. E aí chegou num ponto que meu pai foi chamado lá no colégio para avisar que nós duas não éramos bem-vindas no colégio, porque a minha irmã, ela questionava tudo que se fazia lá e que ela era absolutamente irritante. E que aí a turma toda me procurava no colégio inteiro para falar, ó, tua irmã foi para a secretaria. E aí eu ia atrás para acertar... O que é isso? A internet conecta? Não, tá tudo certinho, assim. Tá certinho. Ah, tá, é porque aqui apareceu um sinal, eu não... Não, tá ok. Mas então, então falar para o meu pai, ó, uma é absolutamente irritante e a outra é absolutamente irritada. Então, nós fomos expulsas do colégio de Passa Quatro, que o Zé Dirceu saiba disso. Nós fomos expulsas do colégio de Passa Quatro porque uma era irritante e a outra irritada. E aí, como eu tinha uma tia freira, como eu tinha uma tia freira na congregação, e é por isso que a gente estava em Passa Quatro, ela arrumou para a gente terminar o ano, porque foi no meio do ano isso. Ela arrumou para a gente terminar o ano em Itajubá. Então, de Passa Quatro, nós fomos para Itajubá e estudamos lá só meio semestre. Né? Acontece que na minha terra tinha também um colégio de freira. Meu pai só servia colégio de freira. Aí era outra congregação, mas era freira. Né? E aí não tinha internato. Foi ó, sucesso. E aí eu entrei para a turma, fiz a 4ª série ginasial. Né? Naquela época era nominação. E aí eu fui passar a 4ª série em Campos Gerais. E aí foi uma descoberta fenomenal. Da minha casa até o colégio, devia ter uns 3 quilômetros. E Campos Gerais, cercado de uma serra maravilhosa, parece o conteúdo de um quadro. Só falta pôr a moldura, né? A praça era
no centro da cidade inteira. Então, uma cidadezinha que nem se, não se desenvolveu muito, né? Mas bonita, bonita mesmo. E a gente morava bem na praça, né? Então, essa parte da vida, da infância e da adolescência, levando em consideração que era apenas nos meses de férias, né? Aí, depois da quarta série, não. E aí, então, nós ficamos em Campos Gerais um ano, e lá serviu para eu começar a formar mesmo uma turma que hoje, analisando, eu penso que eu estava começando a achar o começo do meu caminho, né? Quer dizer, eu já juntava com as pessoas, a turma da minha, que eram os aliados da minha família, da igrejeira, eu ainda continuei uns tempos, né? Até chegar a enxergar um viés muito sério da religião, que aí eu já fui ter na faculdade. Mas o que eu queria contar é que, quando eu cheguei em Belo Horizonte, eu ainda falava em Carlos Lacerda sem pudor nenhum, porque eu não sabia quem era Carlos Lacerda. Eu só sabia que Carlos Lacerda era da UDN, né? Então, eu tive uma vida muito atribulada nesse começo de faculdade, porque eu tive uma característica que hoje é que eu noto. Eu fui uma militante assim, 24 horas por dia, né? Quando eu entrei na faculdade, na UFMG, eu tinha um professor muito bom de filosofia do direito, tinha até outro nome na época, era Introdução à Ciência do Direito, mas esse professor, que é bem conhecido no nosso país, é o professor Edgar Godoy da Mata Machado, o pai do Zé Carlos Mata Machado, que foi assassinado pela ditadura, né? O professor Edgar sofreu muito na vida, porque ele foi cassado, o mandato cassado, a condição dele de professor, né? Ele foi afastado de tudo, e depois soube pela televisão que o filho tinha sido assassinado. Se não me falha a memória de tantas mortes, né? Acho que foi no Recife que o Zé Carlos, ele era uma turma abaixo da minha, né? E eu tinha um contato muito grande com fiquei com um contato muito grande com a família dele, deve ser a partir de 63, 64, porque 62 eu gastei para conhecer o professor Edgar, né? Quando foi... Eu realmente vou confundir um pouco as datas, porque já são muitas. Já são muitas datas. Então, professor Edgar, o governador de Minas Gerais era Magalhães Pinto. E por aquelas histórias de alguém ainda acreditar numa aliança muito... como que eu vou dizer? Nem não era que a gente não acreditava, mas o Edgar era uma pessoa com essas características de esperança, de tentar fazer a última tentativa e tal. O Magalhães Pinto convidou o professor Edgar para ser secretário do trabalho do Estado de Minas Gerais. E nessa turminha que eu fiquei conhecendo, assim, de cara,
Tinha uma outra pessoa que também, pelas mesmas razões, ficou conhecido no país, que era o Antônio Joaquim de Souza Machado, que também foi assassinado pela ditadura, né? No final, a primeira coisa que aconteceu nessa ordem que eu entrei na faculdade, eu acabei namorando o Antônio Joaquim, que era uma liderança muito forte lá. Tanto era uma pessoa que tinha uma formação política, né, como tinha uma facilidade de relacionamento muito grande. E, então, nós namoramos lá por um período e, quando terminamos, ele falou assim para mim, não, eu tenho umas coisas para resolver, não sei quanto que eu volto, mas aí, bom, nós praticamente terminamos. E ele, então, começou a aparecer muito pouco na faculdade de Direito. Bom, agora, né, que todo mundo sabe o que aconteceu, ele passou lá pela casa lá do Rio de Janeiro, a Casa da Tortura, uhum, né? E eu sei, eu não dou notícias assim das últimas coisas, porque realmente ele sumiu de Belo Horizonte. Quando ele foi integrar, eu acho que era a BPR E lá é assassinado. Bom, o que que acontece? Em 64, aí eu tive uma faculdade dividida em pelo menos três partes, né? A primeira era política estudantil, que eu tinha que pegar, assim, de quantos anos atrasados, né? Nunca ouvi falar, não sabia quem era Marx, não tinha ideia, né, das coisas mesmo. Eu só pude falar que bom que outro mundo existe, né? Mal sabia eu o que que eu ia. Isso me custou, assim, madrugadas e mais madrugadas, estudando, feito uma maluca, porque eu tinha que entender tudo, né, dessas coisas que eram necessárias. Mas tem uma coisa, eu nunca larguei a militância. Um dia, esse Antônio Joaquim me chamou e disse, ó, professor Edgar está precisando de gente para ajudá-lo, né, lá na Secretaria do Trabalho. E aí fomos, o Antônio Joaquim, eu, a Dora Faria, que é a irmã de um grande militante também, da JOC, né? E aí ele teria dito na turma dele, um dia que eu passei pela turma, falei oi, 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 e fui entrando na faculdade, como sempre eu devia estar atrasada, né? Eu tinha que trabalhar em dois horários, porque nós mudamos para cá. Meu pai era médico, mas meu pai, ele tinha umas coisas muito extraordinárias e outras muito equivocadas, como eram todos os homens da época, né? Mas tinha os 13 filhos, liderou futebol em Campos Gerais. Aí ia pegar o pai do Pelé em Três Pontas. Acho que era o Dondinho, porque o Dondinho ensinava ele a jogar futebol. E aí ele tinha um outro cara que chamava o Zico Padeiro. E o Zico Padeiro era muito bom, acho que era goleiro, sei lá, jogador muito bom. E meu pai não podia ficar sem ele de jeito nenhum. Então ele ia em Três Pontas,
para pegar o Dondinho para levar para Campos Gerais para poder jogar, né? E aí construiu um teatro lá na minha terra, quermesses era ele e uma irmã dele que faleceu muito cedo, mas então ele gostava dessa vida, que às vezes ele nem tinha condição. Então ele esqueceu de cobrar dos clientes. Aí ele mudou, nós mudamos para Belo Horizonte com a mão na frente e outra atrás. Mas aí já tinha os filhos que tinham condição de trabalhar. Eu tenho essa minha irmã mais velha e eu éramos professoras e aí nós dávamos aula de manhã e à tarde. Eu logo fui achada por uma inspetora de escola estadual que me convidou para fundar junto com ela uma escola chamada Escola Especial. A gente dava aula para os doentes da Santa Casa. Depois, a coisa ficou mais generalizada e a escola especial foi criada em muitas escolas. E, enquanto isso, eu estava fazendo curso de Direito e estava trabalhando na favela, né? Com o Antônio Joaquim, eu formei um grupo lá nas favelas. Tínhamos uma presença muito boa de alguns religiosos da Igreja Católica, tipo Padre Alípio, o padre, aquele que entrou no PDT, depois esqueci o nome dele agora, não tinha esse direito, mas esqueci. Aí e a gente começou esse trabalho na favela que eu fiquei durante o tempo todo que eu passei na faculdade de Direito. Então, no meio disso tudo, eu ainda tinha que arrumar tempo para estudar o tempo que eu perdi, né? Mas, então, eu participei com a pouquíssima formação que eu ainda tinha. Eu participei de toda a movimentação que teve, então, desde 64, nós tivemos a prisão de 3 deputados progressistas lá de Minas, que eram o Antônio Faria, que eu já me referi a ele aqui. Ele, antes de ser eleito, ele foi presidente do Sindicato dos Bancários. O Riane, gente, é impossível esses meus esquecimentos. Também com 79, né? Já tem muita coisa aí para esquecer mesmo. O Riane, mas sindicalista? Mas o Riane tinha um terceiro. O Riane, sindicalista. Smith, Riane, Antônio, né? Faria, que era sindicalista. Hein? O Riane Claude Smith, Riane. Claude Smith, Riane, é isso mesmo. E o terceiro eu esqueci. Eu já vou pedindo perdão, porque é tudo esquecimento. Não, que não tem problema, não. Viu? Eu não posso ter mais, né? Então, como a conversa enviesou por esse caminho, vamos lá. Eu participei muito das mobilizações estudantis da época, né? Nós tínhamos perdido a eleição na faculdade e eu consegui até ser eleita para o Conselho Deliberativo. Mas o que é Conselho Deliberativo diante da presidência, né? Então, eu lembro que foi a primeira frustração da minha vida. Eu ganhei para aquela porcaria, para o diretório,
não existia, diretório não reunia para nada, né? Diretório, estante do CAAP, e perdemos a presidência, né? Nessa época de... Eu estudei de 62 a 66. E esses três foram os primeiros a dar sinal que o bicho ia pegar mesmo, né? Então, eu formei em 66, e aí, em 67, eu aprofundei muito a luta da rua, né? Em plena já ditadura militar. Eu estava na liderança dos professores primários, professoras, Associação de Professores Estaduais de Minas Gerais. Mas, então, a presidente dessa associação, ela era muito conservadora também, da linha do Magalhães Pinto e tal, e ela queria colocar a classe a serviço dessa elite, né? Então, eu lembro que eu tive uma possibilidade que eu agarrei com unhas e dentes, e no meio daquela confusão, eu me encontrei com a Leonora Menicucci, né? E nós duas, e mais uma menina, eu lembro só do primeiro nome dela, Yara, né? Nós três decretamos uma greve branca no cara e a coragem. Estava lá a Marta Nair, que era... Ela até foi senadora, né, acho. A Marta Nair era presidente dessa associação de professores, e enquanto ela falava lá a favor do governo, nós estávamos na rua, trabalhando era povão mesmo, né? Era gente demais para todo lado e tal. E nessa história toda, uma noite, eu recebi um telefonema falando para mim: a próxima é você, o Demétrio já veio. O Demétrio bom, nessas alturas eu estava num outro grupo mais amplo que continha a representação dos professores primários, da Federação dos Trabalhadores Municipais, não, Federação, da Associação dos Funcionários, dos Funcionários Públicos, né, do Correio, né? Eu lembro principalmente desses, e devia ter universidade, né, essas coisas todas, mas era um grupo mais de militância mesmo, né, de ir enxergar uma brecha, ir lá e assumir aquele espaço, né? Eu lembro que eu fui conferência de educação em Pernambuco, Recife, acho que foi Recife mesmo. E então eu representei a turma lá e tal. Na volta dessa conferência é que foi a edição. Eu acho que nós voltamos à conferência em novembro, e aí, né, tem a assinatura do AI-5. E aí eu encontrei com a turma rapidamente, né? E nós decidimos, os três que representavam os grupos maiores, era eu com as professoras, o Henrique Roberti com os Correios, e o Paulo Geraldo Ferreira era presidente da Federação dos Funcionários Públicos.
Eu não lembro se eram... Pois é, se eram agregados, se era de uma determinada coordenação só, ou se era mais... Eu lembro que a gente falava que ele era presidente da federação e tal. Olha, eu estou falando desse jeito é porque é difícil mesmo hoje de eu lembrar. Mas, na época, era muito difícil de eu entender tudo que estava acontecendo ao redor de mim. Quer dizer, eu já sabia bastante, já sabia identificar, né? Esquerda, direita, já tinha uma orientação de livros, de coisa e tal. Então, eu tenho que falar, eu aproveitei muito o estudo do direito para eu fundamentar a minha atuação política. Depois eu vi que eu não tinha nada a ver com o direito. Eu tive pouquíssimas causas, mas do tipo dessa que eu tenho muito orgulho, e foi por causa disso que o povo até achou que eu devia, muitos anos depois, que eu entrei no PT, e a turma recuperou esse dado. Tinha uma grande área de ocupação lá em Belo Horizonte. E lá em Belo Horizonte, não, aqui em Belo Horizonte. Mas essa ocupação era antiga. E no lugar dessa ocupação tinha que passar uma avenida, a Vilarinho, né? Que é aqui da região de Venda Nova. Mas aí eles foram me procurar para ver como é que fazia, que eles estavam sendo despejados. Era a Odebrecht e a prefeitura daquela época que estava nas mãos do... Era da Arena. Arena, né? Eu tomei fora assim, no tempo que eu tinha que... mas é isso, resumindo, de qualquer jeito é isso. Né? A ocupação já tinha casas de alvenaria, era uma ocupação antiga e tal. E era um fim de semana. E aí eu procurei uma turma de advogados, eu sei que 4 deles assinaram a petição comigo. 3 deles e eu. Né? Nós fomos 4. Quando eu cheguei no fórum, e isso aí não tem nada a ver com o PT, tá? Aqui é fora, era profissional, mas uma coisa que tem importância. Cada um tinha uma coisa para fazer naquela tarde, todo mundo me ajudou na redação, não vou, né? Mas na hora de enfrentar o juiz, todo mundo cascou fora e me deixou lá no fórum sozinho. Eu sequer advogava naquele tempo, é isso que eu estou falando. Era só causa social e social mesmo. Né? Então, fiquei lá e tal. Aí eu esqueci de contar uma coisa que teve aí nesse meio tempo. Então, eu não era do PT, não sabia... Eu acho que eu estou pulando muito, né? O que aconteceu? Espera aí. Então, eu sei que eu fiz bagunça agora. Eu, então, saí com esses 2 amigos, né? O Henrique Roberto, que era dos Correios, e o Paulo Geraldo, que era dos funcionários, e eu das professoras. Aí nós resolvemos ir para o Rio de Janeiro. Nessas alturas, você imagina, eu estava no esboço de AP. A minha trajetória se caminhava. O que, que era AP? AP foi o braço político que a Ação Católica teve que criar, porque até então a gente ficava muito nas mãos da arquidiocese, vale dizer, do bispo que estivesse sendo responsável, né, pela arquidiocese. E a AP
Eu não sei quanto tempo ela durou, porque eu saí com os outros dois e fomos para o Rio. Então, assim, eu não lembrava, porque, além de tudo, você tem que escolher uma pessoa que aguente a tua história, né? E aí, os meninos eram assim, um era do Partidão e o outro era do PCBR. Eu não me encontrei mais com esse do PCBR, mas até nós, para variar, tivemos um namoro também, né, rapidinho. E ele parece que foi ser o motorista do Bom Burguês. Você lembra dessa história? Sim, sim. Tem que contar ou não? O pessoal sabe o que é. É uma história que deu filme com o Zé Wilker. Né? Então, consta que esse meu companheiro, a gente ainda estava namorando na época, esse meu companheiro foi ser motorista do Bom Burguês. Mas, como eu não me encontrei mais com ele, eu não tenho certeza se foi exatamente assim. O outro ficou comigo do Rio de Janeiro até Curitiba, que foi para onde a turma de onde eu estava, a turma de onde, sim, o responsável pela minha acolhida lá no Rio de Janeiro foi esse outro, Henrique Robert, que foi comigo para Curitiba. Lá em Curitiba, nós encontramos mais um companheiro que depois eu fiquei sabendo quem era, mas lá, na hora, todos nós tínhamos um nome para usar, se necessário, né? Então, o apelido dele era Chezinho, sei lá. E o meu era Glorinha, e o Henrique achou que ele podia, ele estava em contato com a turma dele. Então, eu fiquei uns 4 meses fechada nessa casa, era um conjugado. E foi para onde? O Partidão PCBR, acho que era o PCBR, que era um do partido, do outro. Nem isso aí não era muito claro para mim. Mas aí até que a turma me arrumou um lugar que era para eu dar aula para criança. Nossa, esqueci de fazer a conexão aí. Eles foram me procurar lá no apartamento, que eu tinha que sair para fazer compra, porque nós íamos viajar em carro oficial, né? E minha sopa não estava condizendo com a imagem que eu precisava ter naquele momento, né? E aí, sim, depois de feitas essas coisas, nós fomos para Curitiba, o Henrique ficou morando conosco e o Jezinho, né? E aí, de vez em quando, chegava lá, umas visitas, aquela coisa. Aí vinha, cuidado, não pode dar. Não pode facilitar, não, porque a coisa ficou preta, está piorando muito. E aí, a gente vivia com aquele medo, né? Pelo menos eu tinha esse medo ainda, mas que aí chegava alguma notícia assim, olha, pode ter batido aí qualquer hora dessa. Então, estava combinado que se tivesse necessidade de sair, que
que o Chezinho e eu íamos formar tipo um casal para poder dar o despiste necessário, né? Mas aí, bom, isso tudo e tal, e eu já não aguentava mais ficar presa, era presa, era prisão para mim, né? Mas, e eu seguia a risca, estava, né, dependendo dos outros, estava pondo, né, também. Então, nós chegamos em Curitiba com muito frio, estava 4 graus abaixo de zero, e foi essa temperatura, mais ou menos, que durou aí, era inverno, né? Aí um dia o Henrique chegou lá, dizendo o seguinte: tem uma amiga. Ah, não, é o Henrique que era do Partidão. Tem uma amiga que está precisando de uma professora para os meninos dela. Então eu propus você ir, mas ficar lá. Não dá para. Aliás, até era em outra. Era em outra cidade, não é Londrina, é a outra que tem mais ou menos o... Maringá? Maringá? O quê? Não. Não. É outra. Maringá. Aí fui. Hein? Maringá. Aí eu fui. E... comecei a dar aula para os meninos, a orientar nos deveres e tal. E aí, a mulher chega um dia e fala para mim: olha, ainda não deu tempo de te contar, mas eu estou divorciando do meu marido e eu queria ver se você ia testemunhar para mim. Eu peguei e ri, né? Falei assim: ô, meu bem, eu não posso. Depois você pergunta para o Henrique por quê. E, quer dizer, eu não usava lá nem meu nome verdadeiro, né? Quer dizer, era cheio das coisas todas. E aí? Eu peguei, conversei com o Henrique e disse: não, eu acho que não é bom, porque como eu dei uma meia resposta para ela, mas não dei a resposta inteira, então... eu acho que fica... não dá mais para ficar. Ele concordou comigo e tal. Lá em Curitiba, é que eu fui trabalhar em Maringá. E aí, depois, quando não deu certo essa experiência, eu falei para ele, disse: olha, me arranja um dinheiro, porque eu vou voltar. Eu vou para São Paulo, vou ver quem que eu encontro. Se não der certo, eu tento ir a Belo Horizonte. Aí ela... aí, quando eu cheguei no... quando eu cheguei no ônibus, na própria rodoviária, eu estava pegando um ônibus para minha terra. Quando eu... eu lembro que a hora que eu entrei no ônibus, tinha tido aquele primeiro sequestro, né, da época da ditadura. Eu estou voltando lá, naquele período. Sim. Porque eu saio da casa da mulher, eu pego o ônibus para Belo Horizonte e depois eu não lembro como é que foi que aconteceu, que eu só o que eu queria é constatar nessa parte aí é exatamente essa dificuldade. Eu vou falar o óbvio, que todo mundo já sabe, né? Mas a dificuldade de transporte, você está na lista, não está na lista, de que estado, de aí eu resolvi descer do ônibus.
e andava o mínimo de coisa, né? E aí eu lembro que eu fui procurar um casal de amigos meus, que a única coisa que eu sabia era o primeiro nome deles. E eles davam aula na faculdade. Eu disse, ah, na faculdade vai ser fácil eu achar. Eu acabei ficando uns 4 dias lá na casa desse pessoal, e toda hora ia um filho de militar lá na casa. Na casa. E perguntava para ela, ah, cadê sua amiga? Eu quero conhecer. Parece que era tipo paquera mesmo, o menino era mais novo do que eu, inclusive não parecia ser nada de... Mas aí ela arrumou uma dor de cabeça com aqueles negócios de enxaqueca, coisa que eu nunca tive, né? Eu tive coisas mais graves, mas não enxaqueca, eu nunca tive. Tem uma filha que tem para 10. Mas então, eu também de lá, eu cheguei à conclusão que tanto eu estava pondo em risco pessoal, que nem, né? Uhum. Eu não podia ficar muito tempo lá. Então, resolvi enfrentar. Peguei o ônibus aqui para Belo Horizonte e, né, eu não queria descer nos meus endereços, ou dos meus pais, ou lugar que eu ia. Então, eu desci na casa de uma amiga minha, ela foi até reitora aqui em Minas, e foi secretária da Educação também, a Vanessa Guimarães. E aí eu peguei e disse para ela, né? Bom, eu ainda não nomeei aqui uma figura, porque ainda não tinha chegado a hora. O Edivaldo Farias. Edivaldo tinha o apelido de Didi. E pegou tanto que até a turma lá do tribunal, né, ele fez concurso para juiz. Peraí, eu ainda estou viajando. Bom, então eu cheguei aqui, dá para contar assim. Fui procurar essa ex-secretária da Educação, a Vanessa, e falei para ela, Vanessa, eu só desci aqui para não descer na boca do leão, né? Porque eu estava precisando conversar com o Edivaldo. Aí eu comecei a nomear uma série de pessoas, né? Eu quero só contar nessa ordem, depois eu volto aí. Aí eu falei para ela, eu queria falar com o Edivaldo. Aí ela falou assim, uai, você está sabendo, né? Ele está preso. Aí falei para ela assim, eu queria falar com a Elzinha, então. A Elzinha, outra advogada, foi diretora da Faculdade de Direito, foi também da pós-graduação, né? Ela foi fantástica, ela. E aí eu pensei, eu queria falar com a Elzinha. Aí ela disse, não sabia, não, a Elzinha está presa. E eu falei assim, então é o seguinte, você vai ligar, por favor, você vai de um telefone público e liga para esse número para mim. Liga para esse número. Se a pessoa falar qualquer coisa, saiu de férias, está de licença, você desliga logo para o povo não saber nem de que região que você ligou. Mas aí a pessoa, a outra também, a Emily Vieira, que é uma grande militante aqui de Minas, então ela estava presa, né? Aí eu peguei, pensei, né? Não tinha jeito. O pessoal ainda não tinha detalhes, só sabia que estava presa. Aí eu pedi para eles, para o marido dela, e buscar
colega meu, amigo, que morava no centro da cidade, porque eu queria falar com ele. E mandei um bilhetinho para ele, com a minha assinatura e tudo, para ele reconhecer. Mas, como dizia ele lá na hora que ele chegou, que a hora que ele me viu, ele disse, graças a Deus, era verdade. Eu estava achando que ele, que estava... Porque, apesar dele não ser militante, não tinha a mesma militância que eu, mas era uma pessoa de esquerda, uma pessoa, né, com quem dava para... Pra... Eles só demoraram para entrar no PT, agora são dois alucinados lá nas campanhas todas, graças a Deus. Né? Ele é o Márcio Antônio, que até fez concurso para juiz também, e foi juiz durante um certo tempo. Posteriormente, ele veio a se casar com a Edi, que era advogada também, e se integrou à nossa turma. Estou falando o nome deles, porque a partir de agora eles vão entrar mais. E aí, então, eu fui para Belo Horizonte. Quando chegou em Belo Horizonte, eu desci num bairro, como se eu morasse por ali, não tinha mala nem nada. E aí eu desci, mas antes eu tinha pensado numa estratégia, né? Tinha, no ônibus que eu entrei, eu entrevi duas pessoas de idade, duas velhinhas, que eram da minha terra. Eu pensei, claro que elas vão me reconhecer. Eu vivo indo lá pedir voto para formar o partido, que não sei o quê. Aí eu resolvi entabular a conversa com elas, porque tanto elas podiam me dar uma notícia ruim, que eu estava sem contato nenhum com a minha família. O ponto delas, que era num bairro aqui, a Barroca. E então, depois, peguei um táxi e fui para a casa da Vanessa. E aí, esse meu amigo, que chegou lá, então me contou um pouco mais das prisões, disse que o objetivo estava sendo a minha localização e que ninguém sabia realmente onde que eu estava. Não tinha família, não tinha ninguém, sabia. Né? Então, esse meu amigo entrou num ônibus, né, assim, acho que no segundo dia que eu estava lá. Entrou no ônibus à noite, foi até a divisão com a cidade de Betim. Lá tem um posto, e um posto policial. E lá ele viu, que, pelo menos aquele dia, eles não estavam apresentando lista nem nada. Aí, no dia seguinte, então, eu fui. Encontrei lá com outro clandestino e acontece que os assentos eram lado a lado, porque nós entramos num lugar que não era muito... Não era na rodoviária, onde a maioria pega. Né? Tinha um ponto num bairro, nós deixamos para pegar lá para... Bom, questão de segurança. Aí viemos para São Paulo. E em São Paulo, eu tinha conseguido o endereço de uma pessoa. Ela também era muito ligada minha dos tempos de Juque. E aí eu fiquei uma semana, 10 dias na casa dela, quando ela me avisou que a casa dela era um aparelho e que eu tinha que sair de lá
porque estava em cima da questão que ia envolver o Marighella e mais a prisão dos dominicanos, né? O assassinato do Marighella e a prisão dos padres lá, dos dominicanos. Isso. E aí eu saí da casa dela sem saber o que fazer, porque eu estava meio deprimida também. Eu não estava entendendo as coisas, eu ainda estava aprendendo. PCBR mesmo foi uma das últimas coisas que eu aprendi, mas já estava saindo de Belo Horizonte quando, né, eu não tinha tempo de olhar. Ah, não sei se você me entende, sabe? Eu tinha que estudar ciência, porque eu não podia ficar para trás nessas informações todas. Tinha que estudar religião, tinha que estudar a tal da política estudantil. Aí ainda tinha que trabalhar para ajudar a sustentar minha família, né? Então, aí deixa eu retomar daqui. Aí comecei a andar em São Paulo, pegar jornal, ver o quê, e descobri uma pensão ali por perto. E eu fui lá com a cara e a coragem. Quando a mulher falou para mim, e tudo assim, eu achava que poderia ter um aviso por trás para mim. Aí entra ficção, né? Teoria das conspirações e tudo mais. Mas eu estava com medo, eu estava sozinha. Eu não tinha... Porque, para mim, é muito tranquilo quando eu estou no meu partido, agora o PT, mas na época era o meu grupo mesmo de igreja. Eu não sabia a linha que estava acontecendo. A própria AP se dividiu e uma turma entrou para o PCdoB, né? E eu queria uma pessoa só para saber eu existia ainda, podia falar em nome de AP, com quem, aonde que eu ia achar alguém, né? Alguma coisa assim. Mas então fui para a pensão e a primeira pergunta que a mulher me fez é... Eu acho que eu fui até ela e perguntei onde que eu podia arrumar lençol. Estava achando que entrava tudo embutido. Aí a mulher me olhou, mas sabe o que é olhar da cabeça aos pés? E era naquela época que a gente tinha dedo duro em tudo quanto é lugar, né? Era... Então, a dona da pensão disse assim, eu estou... Bom, aí foi simplesmente isso. Eu fui perguntar para ela onde que eu arrumava um lençol. Aí ela me olhou de alto a baixo e me falou assim, mas você não trouxe lençol, não? Eu falei, não, eu estou viajando, eu vou passar aqui provavelmente... uma, duas noites, não ia encher mala com peso, não, e tal, de modo que eu vou te pedir para você me arrumar uma troca completa de cama e uma toalha de banho, uma coisa assim, então. Bom, aí foi o primeiro endereço que eu arrumei e o primeiro emprego que eu voltei em São Paulo. E aí eu fui procurar, vende-se piano, procura-se vendedores. Aí eu fui para lá vender piano, né? Então, conversei com o cara lá, eu ia receber uma comissão em cada venda, aquele papo de sempre, né? E tal. E o cara estava muito satisfeito comigo. Realmente, com essa verve toda de falar sem parar e de... Eu consegui vender 3 pianos numa questão que também de 15 dias, sei lá quanto. E eu tinha um salário mísero, né, como todo trabalhador,
mas ganhava comissão. E eu sabia quanto custava o piano e qual era a comissão. Então, dava um acréscimo bom para mim. O que que acontece? Antes disso, foram... Não, só uma coisa que eu esqueci. Nessa casa que eu estava hospedada em São Paulo, que aí, depois da morte do Marighella, eu até, né, fiquei sabendo que a menina que me recebeu, mas muito, né, com toda... Ela tinha sido presa, o marido era médico, também tinha sido preso. Não sei se era médico, não. Eu estou misturando com outro. Ele foi preso também. E aí, vem, em cima dessa batelada de coisas, eu continuava não sabendo quem era a dona da pensão, se era contratado ou não pela polícia, continuava lá na beira. Aí o cara... Bom, tem que lembrar que eu tinha 28, eu já estava formada. Eu tinha de 27 para 28 anos. Então, o cara começou a me cantar. Não, não é porque eu tinha 27 ou 28 anos, não é porque ele era safado, não. E aí ele pegou, me convidou para ir me levantar, para ir me levar num lugar muito bonito, que ia visitar a cidade inteira, num restaurante, e que era para comemorar, porque ninguém conseguia isso. Vender piano não é feito vender coleção de livro, eram os argumentos dele para mim. E eu, enquanto isso, eu estava só maquinando, fazer o quê? Aí peguei, fui embora naquele dia e tal, e falei para o marido da Leonora, naquela época, né? Ela era casada com o Ricardo, que tinha sido de AP, mas também agora estava mais pró-Polop, né? Com a Leonora e tal. E aí, eu peguei, brinquei. A hora que eu cheguei em casa, gente, eu estou fazendo uma confusão de eventos, o que que aconteceu primeiro. Mas, de qualquer jeito, isso aí não interessa muito. Eu sei que eu inventei que o Ricardo... Aí falei para ele, é até muito bom, porque eu vou aproveitar para apresentar para o senhor o meu noivo. Aí ele vai conosco lá e vamos ver essa beleza. Falei em tom assim, absolutamente normal. Cheguei em casa e avisei, acho que a gente chamava ele de Pedro, certo? Acho que era. Ô, Pedro, a partir de hoje você vai ser meu noivo lá perante o meu, como é que a gente fala? O meu patrão. E aí, o que que aconteceu? No dia seguinte eu fui demitida. Quer ter o salário, ele pagou, mas quer ter minhas comissões? Aí ele falou assim, não, até a entrega do móvel, aí eu não lembro como é que foi muito esse detalhe, mas, enfim, eu fui mandada embora. E aí eu estava outra vez rondando as noites de São Paulo, né? Aí eu encontrei com a Leonora ainda na casa da minha amiga, por isso que eu falei que eu podia recuperar depois. Porque o que que acontece? Eu lembro que nós sentamos num café lá e os dois estavam doidos procurando também lugar para ficar. E ela tinha tido a Maria, né? Filha da Leonora com o Ricardo. E a Maria tinha um mês de idade. Então, o que que a gente fazia? Né? O meu salário era muito baixo. Nós tínhamos que dar 3 meses adiantado. Eles já estavam procurando local há mais tempo. Então, eles já tinham um barraco, que é um barraco estilo aquelas
aquelas construções italianas que tem a casa na frente, e no nosso lote tinha mais 3 barracos. Aí nós achamos que dava conta de... Mas aí eu perdi o emprego e lá vamos nós procurar um outro. E aí tinha um aviso lá, procura-se babá. Procura-se babá. Não falava para que era, não. Sabe? Pela ideia, a gente sabia que era para tomar conta de menino, né? Mas aí o Ricardo foi, arranjou uma carta de apresentação para mim, excelente, a mulher dizendo que eu trabalhei com ela por mais de um ano, mas que agora ela ia voltar para o sítio dela, então que eu tinha revelado para ela que queria fazer vestibular, então ela estava me referendando para o novo emprego, né? Aí, quando a mulher me entrevistou, tudo bem, foi tranquilo e tal. Quando eu cheguei lá, era uma mansão dos Matarazzo, né? Era das filhas. Ela é irmã de Suplicy. Nossa. Mas naquele tempo ainda não existia nem PT nem Suplicy. Né? Então eu estava outra vez numa casa de gente que eu não tinha qualquer informação, nem ela de mim. Aí, bom, eu fui entrevistada, tudo bem e tal. Me aparecem 7 crianças entre 4 e 13 anos. O de 13 tinha a maior petulância de... O de 13, não, desculpa. Não, era o de 13 mesmo. Tinha a maior petulância de ficar mexendo com a empregada. Eu nunca esqueci nem o nome dela. Né? A Graça, que eu brigava muito por causa dela. Eu falava para ela, safadinho, vai arranjar uma namorada aí da tua elite e vai bolinar para fora daqui. Aqui você não vai... Eu brigava com o menino e tal. Mas eu tinha que dar orientação de para casa para todos eles. E só tinha uma menina, eu esqueci do detalhe, que as mães falam que menina é mais fácil de criar, até porque tem mais preconceito em relação à filha, e ela tem que ficar quieta dentro de casa, né? Mas eu esqueci. Onde que eu tô? Ah, sim, retomei. Retomando. Aí eu vou abrir um parêntese aqui, porque anos depois, quando eu estava na executiva do PT, eu entrei, foram lá e avisaram, tem que ir para os quartos rapidinho, pegar as malas e tal. Aí deram esse aviso e nós saímos correndo para, né, o quarto mais ou menos atrapalhado, como é que a gente ia fazer. Então, eu entrei no mesmo elevador que o Suplicy. Aí eu peguei e falei assim para ele, ô Suplicy, eu trabalhei com a sua irmã quando eu estava na clandestinidade. Nossa, o Suplicy ficou branco, preto, azul. Aí tinha assim, o que será que fizeram com ela? Né? Será que ela vai ter denúncia para fazer aqui? Aí ele falou, pois é, porque até o... Aí esqueci o nome do... O que é? O irmão do filho da irmã do Suplicy. Aí o Suplicy falou assim para mim,
Ah, pois é. O marido dela, e falou o nome dele, que agora eu não estou lembrando, o fulano de tal até morreu. Eu disse, ah, é mesmo? Eles foram tão legais comigo. Eu estava falando legais no sentido de boa praça, não é? Estava me referindo a lei nenhuma, né? Porque lá eu ganhava muito bem, mas eu trabalhava demais. Era uma casa que tinha motorista, que tinha a cozinheira, que tinha armadeira, eu era babá, era aquela multidão. Mas, eu, a não ser o menino de 13, que eu dava umas puxadas, o mais velho, que eu tomava conta, já estava em plena adolescência, aprontando todas, né? Depois tinha umas diferenças maiores e tal. Mas a história que eu contava era o seguinte. Ela estava pedindo uma babá para contratar. Não era uma professora. Não era alguém para dar aula particular para os meninos, não. Então, o que, que acontece? Os dois menores, eu tinha que tomar conta mesmo. Então, era trabalho de dar banho, de arrumar merenda, de vai para a escola, de um motorista vai te levar em tal lugar, leva os meninos para aula disso, daquilo e tal. Então, eu acho que é muito legal estar contando os meus medos. Eu estou lembrando assim, de cada medo que eu tive em cada situação. Aqui, por exemplo, eu tinha um medo muito engraçado, que ela era ela me levar para o clube da elite, né? De aventalzinho e aqui. Naquele tempo ainda tinha, né? E aí era o quê? Era 68 ainda. Aí, quando chegasse lá, desse de cara com um dos advogados mais famosos de São Paulo, em cujo escritório estava um colega de sala nosso, sabe? E aí eu falei, nossa senhora, vai ser um escândalo. Que ele vai falar assim, uai, Caefa, o que você está fazendo? Assim, meu nome lá era Glorinha. Então, nem pediu documento meu, nem nada, porque a referência que eu tive deve ter sido muito boa. Segundo o Ricardo, ele foi procurar gente rica mesmo para poder dar a referência, para a gente não ter problema disso. E aí, mas eu tinha uma coisa que eu falava para todo mundo, que eu queria continuar estudando e que eu tinha ido para São Paulo para arrumar alguma coisa compatível que me desse tempo para estudar para o vestibular. Então, para todos os efeitos, eu ia fazer psicologia e tal, tal. Um dia que eu acho que eu dei uma briga danada com esse menino e de qualquer jeito, chegou aos ouvidos da Vera, ela começou a me estranhar. Ela andou fazendo umas perguntas que eu vi assim, e já era. Então, eu já fiquei mais ou menos preparada. E depois, a pessoa que me deu referência, que eu não sei, nem sei quem é, contou para o Ricardo que a mulher tinha saído feito doida nas rodoviárias, no aeroporto, para ver se eu estava entre os procurados, as procuradas. Aí eu disse, bom, tem que pôr meu cavalinho de morro. Aí eu tive que recordar para eles que eu estava lá temporariamente e que eu ia sair para fazer vestibular. Com isso, estava chegando o fim do ano. E ali nessa casa,
eu ia conseguir o dinheiro, cerca de um mês e meio, eu ia conseguir o dinheiro para pagar o aluguel adiantado, né? Que, se eu estava com medo da procura da polícia de Minas, a Eleonora e o Ricardo, eles eram procurados mesmo nacionalmente, né? Porque eu esperava não ter meu nome aqui. Eu, de qualquer jeito, era muito atuante, mas era muito principiante também. Eu não tinha fama para fora de Belo Horizonte, não, de Minas Gerais, porque... Pois é, porque eu fico... É muito engraçado. Então, eu queria falar do meu medo lá na casa dos Matarazzo, né? Então, qualquer coisa que a gente quisesse já levantava a leve, né? Eu esqueci qual foi meu medo, né? Que um dia eu separei isso para eu lembrar, tá? Mas não, né? Não estou lembrando. Bom, aí o que, que acontece? Nós pudemos alugar o barraco. Leonora e Ricardo mudaram para lá com a Maria. E eu, então, comecei a tirar o meu time de campo, né? Lembrei do nome do marido da Vera, Aguinaldo. Mas o Aguinaldo era uma fera. O que, que acontece com a Vera? A Vera estava muito satisfeita comigo, de qualquer jeito. Quando eu me apresentei, falei para ela, sou professora primária, formada, tenho dois concursos lá de Belo Horizonte, que eu passei e dava aula lá, mas vim para cá porque eu quero fazer vestibular, né? Vou continuar. E até lá, eu... Pelo menos dou um descanso para vocês e fico aí com as crianças. A coisa evoluiu por aí. Só que aconteceu o seguinte. Eu pegava visado para o Agnello, né? Agnello, sei lá. Eu avisava para ele que eu ia sair. Agora é verdade, agora eu tenho que sair mesmo, porque senão... Mesmo porque o senhor sabe que o trabalho aqui é muito pesado, eu não consigo estudar. Então, agora eu vou dar um tempo para a coisa e tal. Aí ele falou para mim, pelo amor de Deus, não vai embora, não. É só se ameaçar de ir embora, a Vera vai para a cama. A Vera que é a irmã do Suplicy. Então, aí, eu andei fazendo umas três concessões. Eu acho que assim, no final do primeiro mês, quando eu vi que já tinha o dinheiro suficiente para alugar, eu lembro que era 350, não sei o quê, da época, né? Aí eu peguei e falei para ele que não, que eu tinha que sair realmente, que eu não podia abrir mão, né, do meu trabalho e tal. E acabou que a Vera foi para a cama umas três vezes, né? E eu acabei conseguindo sair. Porque eles me tratavam muito bem. Eles sabiam que, tanto quanto a babá, eu sabia cuidar de criança, porque até não deixei de contar que lá em casa nós éramos 13 e que os menores, nós os mais velhos, praticamente, que criamos, né? Porque eu tenho uma lembrança da minha mãe, Dona Alzira, de Figueiredo Caiafa, né? A minha mãe, eu lembro muito da imagem dela assim, com um na barriga, outro no colo e o terceiro puxando a saia, né? Sempre. Minha mãe não passou quase um ano para ter filha, era um ano, dois meses, um ano e alguma coisa, né? E aí, na década de 50, também não sei quando que foi, não, estava estudando, não, foi 60 que eu estava dando aula.
Quando a inspetora me chamou para fundar as escolas para doentes, não era para doente mental, não. É quem estava hospitalizado ali naquele dia. Então, era uma coisa muito... Como que aula para cada um, né? Era um pouco difícil por causa disso, mas era um pessoal muito, muito afetivo, né? Só nós que, de fora, que existia no, na diária deles, né? Vamos dizer. Então, minha mãe acabou fazendo concurso já com 43 anos, depois que ela teve a última caçula, né? Até 43, devia ser uns 44, 45, eu falei para ela, olha, agora nós vamos fazer uma mudança aqui. A senhora vai largar de passar 15 bife ou fritar 15 ovos, né? Porque quando nós viemos para Belo Horizonte, nós ainda conseguimos ter alguma empregada. Agora, minha mãe estava cheia de criança pequena ainda, porque tinha a que nasceu, a outra que tinha um pouco mais de um ano de diferença, a outra tinha 11 meses de diferença. Então, era a maior loucura. Aí, falei para minha mãe, não, vai, entra aí nessas vagas de concurso, vai lá e faz concurso, e aí depois eu vou alegar sua idade, quer dizer, coisas absolutamente normais, mas vou te levar lá para Santa Casa, porque ela está precisando. Eu morri de rir, porque eu falei isso para ela, de uma direção. Quando ela chegou lá, a inspetora bateu o olho nela, em que conversava com ela, pronto, já convidou ela para ser a diretora lá da escola, né? Lá ainda não... era tudo diferente, era tudo especial que chamava. E aí minha mãe saiu de casa. Você acredita que meu pai ainda tinha ciúme dela? Porque ele era médico e sabia da sem vergonhice dos médicos nos hospitais, né? Naquele tempo não usava ainda as denúncias, né? Hoje, ainda que sejam menores, menos, né, significa que o campo da denúncia está aí para contar. Tem muita coisa ainda que tem que ser contada, né? Mas você estava dizendo, então, que você já sabia cuidar de, bem de criança, né? Isso. Mas aí, depois, o Agnaldo aí fala para mim, não, se você ficar... Nós vamos tirar férias, eu acho que era em fevereiro, e depois você tira férias. Quer dizer, eu tinha um mês que eu estava empregado lá e já estava me oferecendo férias. Mas, no fim, foi uma vamos dizer assim, uma relação cordial, né, que eu tive com eles. E, no fim, eu acho que o medo da dona Vera é que... Alguma coisa eu fiz, mas que eu esqueci aqui. Eu aprontei alguma coisa com o filho dela que ela surtou e foi me procurar nos retratos lá de São Paulo, né? Bom, saindo do Aguinaldo, eu fui para a casa do Ricardo com a Leonora, na casa que era minha também, e da Maria também. E aí nós resolvemos. Nós íamos vender livro de uma editora que sabia toda a história nossa. Eu tomo muito remédio de manhã e tem... Me seca a boca. Foi mais um pouquinho. Mas, então, aí fiquei... Uns 3 meses lá também, com a Leonora e o Ricardo, vendendo livro, e eles... Aí nós formamos o esquema, né? Em cada horário, um ficava com a Maria e dois iam para a rua trabalhar.
né? E ficamos assim até o dia que a Leonora me comunica que eles vão voltar para a luta armada. E aí falou para mim, estou te avisando, porque você vai ter que procurar outro lugar, porque eu não ia ficar lá nesses barracos sozinha, né? Não, eu não tinha contato com ninguém em São Paulo. Foi muito triste para mim essa fase, sabe? Aí, quando a Leonora me falou, eu comecei a procurar lugar. E achei uma pensão muito conveniente, né? Na Alameda Santos, naquela época, uma casa. E aí eu vendia livro de manhã, de tarde, de noite, se pudesse, a hora que fosse. Depois desse mês, aí eu tive que... Não, essa da pensão é ótima. E aí eu era onde dava para eu pagar com o dinheiro que eu estava recebendo, que era uma média da venda de livros, né? Eu cheguei à conclusão que se eu não souber fazer mais nada na vida, um dia eu posso vender qualquer coisa. Mas, então, eu... O livro deve ser mais fácil que piano, pelo menos. Ah, né? Claro. E aí, o que que acontece? Eu chego lá, e aí passa o primeiro dia, o segundo dia, e chega o terceiro, que é um sábado. E aí eu vejo que a moçada está toda muito bem vestida, mas de hobby da noite. Só mulher, né? E elas levantavam na hora do almoço. E aí a bobona aqui pensando assim, eu não tinha tempo para pensar. Eu só tinha tempo para pensar na crise, na enorme crise política que nós estávamos atravessando. E como é que eu saio como é que chama? A casinha do fundo. Do barraco. Ou eu saio lá, como é que eu saio do barraco? Como é que... Bom, eu não tinha tempo também para concatenar os fatos, né? Mulheres muito bem vestidas, de roupas de dormir até aquela hora, e de cima para o jantar, para o almoço. Até eu me dar conta de que eu tinha caído num bordel. Nada contra. Se alguém tivesse me oferecido, a vaga era minha, porque o meu dinheiro dava para pagar. Eu tinha almoço lá, né? Ah, então foi isso. Também eu comecei a ver essas mulheres assim, não só nesse sábado, mas nos dias de semana que eu voltava para almoçar na casa que estava incluída no preço, né? Então tinha que almoçar lá. Aí o meu maior medo era eu ser presa como puta e a polícia me dizer que eu estava procurada pela polícia de Minas Gerais, né? Aí isso aconteceu naquele sábado à noite. Eu fiquei conversando com duas mulheres da casa. Uma era professora, nenhuma das duas fazia um programa. Uma era professora e a outra tinha um namorado fixo, muito mais novo do que ela, mas... Né, E aí nós começamos a jogar buraco. E elas começam a me contar. Ah, sabe essa ponta de cama aí? Aquelas camas de madeira, bem vagabunda e com um toquinho assim para cima. Ah, se foi nessa ponta aí de coisa que a fulana de tal abriu a cabeça da outra na última briga que elas tiveram.
Aí eu peguei e pensei, então tem briga também e tal, tem que prestar atenção, né? O que que acontecia? As mulheres abortavam, eu esqueci de falar que essa pensão era muito perto da delegacia, eu não prestei atenção nisso. Mas elas abortavam e o aborto era colocado ali numa lixeira que tinha por ali e tal. Eu sei que era fácil da polícia descobrir, e aí elas me contando. E aí a polícia vem aqui e leva todo mundo, né? Nossa Senhora, eu passei assim, o maior pânico da minha vida, né? Porque sozinha, aí eu já tinha perdido a Leonora com o Ricardo, já não tinha a menor ideia para onde eles tinham ido. É assim a vida, né? Mas então foi muito tormento. E eu pensei, e não é fácil eu sair daqui. É aqui que o meu salário cobre. Eu não dou conta de ir para outro lugar. E eu sei que eu não vou faturar assim, doidado. Então, eu fui ficando. Até que no dia, quando eu entrei para a faculdade, nós formamos uma turma de sete, que permaneceu muito unida até hoje. Dentro dessa turma, estava presente o meu primeiro marido, que era o Edivaldo Amorim Farias, que foi juiz de direito. Agora ele já estava aposentado também. Então, nós éramos uma turma muito fraterna e assim nós nos ligamos no primeiro ano de faculdade, né? Vou tentar falar aqui para não esquecer de ninguém. Era o Edivaldo, o Márcio, que também depois fez concurso para juiz, a mulher dele, a Edi, a Elzinha, o Luiz Carlos, o Pedro Falso e eu. Então, éramos, né? Aí fomos perdendo uns na vida. O Pedro Falso era um advogado competentíssimo, mas tinha uma asma que naquele tempo foi fatal para ele, né? Um dia ele desceu rápido para pegar a bombinha na farmácia, desceu do andar onde ele estava, e aí ele morreu, né? No primeiro ano. Deixou, né, um menino de 10 meses. Bom, os outros, o Luiz Carlos morreu mais recentemente, e nós somos os sobreviventes, né? Então, o que que acontece? No decorrer dessa coisa toda, passaram-se os meses, né? E aí chegou o mês de maio. Deve ter sido no mês de abril que eu entrei nessa casa. Quando foi no dia 9 de maio, alguém me procurou. Aí eu falei assim, tá bem, já estou descendo, não lembro, estou indo atender e tal. Quando eu cheguei lá, era um dos meus namorados, né? Eu tinha sido namorada dele, mais ou menos no meio do curso, durante um tempo grande, e depois um tempo também, depois formada, mas assim, né? Com alguns lapsos. Então, eu casei com o Didi, tive três crianças, que agora estão todos entre 40 e 50. Então, a mais velha é a Miriam. A Miriam também formou em psicologia, depois formou em direito. E ela agora faz o trabalhinho dela lá de marketing, não sei direito. A segunda é a Letícia, essa que está me ajudando, e ela me ajuda em tudo. Hoje é a organizadora da minha vida. É ela, né?
eu já não escuto tanto, já tenho que tomar uma remediada. Eu tive 3 AVCs, eu queria contar isso na história, porque eu acabei perdendo aquela agilidade que eu tinha, tanto intelectual como de física, né? Rosário, e você casou quando? Quando que vocês casaram? Eu casei em 1970. Tá. Né? Você estava contando com... que alguém te procurou na pensão, foi ele? Pois não. E era ele. É. E aí, era muito engraçado, porque, embora a pensão fosse um bordel, não podia entrar homem lá para ser recebido numa sala de visita, né? Para parlamentarem, não podia. Então, eu lembro que o Didi e eu pegamos aí um barzinho desses de atravessar a noite, e tinha, assim, 1000 papos para colocar em dia, né? Eu encontrei uma vez com a minha mãe no barraco, né? Ela ia, aí falei para a Leonora, não, agora ela, vocês vão ter... Ah, não vai saber onde que ela está, né? Nós não vamos dar endereço para ela nem nada. Eu vou buscá-la em um determinado lugar e... Deu tudo certo, isso. Mas a pessoa que estava me procurando era o Edvaldo, que a partir de agora eu vou chamar de Didi, porque ele é mais conhecido, eu também chamo. Então, e aí nós combinamos de encontrar de 15 em 15 dias. De 15 em 15 dias, uma vez ele vinha para São Paulo e outra vez eu ia para Teófilo Otoni, que é uma cidade... bem perto a dele é Carlos Chagas, no Nordeste, de Nordeste já encaminhando para o Norte, né? Aí nós combinamos isso, mas só que a gente não sabia da dificuldade que era isso. E eu não tinha dinheiro nenhum, como é que eu ia ficar fazendo isso e tal. Aí, uma vez que eu fui para Teófilo Otoni, eu falei para ele, não, vamos parar com isso e vamos enfrentar agora. O que deve é. Eu não admitia ser presa assim, pré-avisada para... Né? Então, que eu fiquei sabendo que eles foram presos, porque a polícia queria a minha localização. E ninguém sabia mesmo, não estavam sendo heróis, não. Eles não sabiam mesmo onde que eu estava, o Didi também não sabia. Só ficar sabendo quando nós começamos a trabalhar para a editora, onde, então, a editora, o presidente lá da empresa, sabia da história toda. Desconfia até que era de um partidão da vida aí. Aí, a coisa mais louca do mundo. Nos planejamentos dessas idas e vindas, aconteceu... De eu falar para ele, vamos parar e vamos enfrentar. Aí, então, eu combinei com ele, aí eu fui para ficar. Aí, de Teófilo Otoni, a gente ia para Carlos Chagas, que lá estava a família dele, os pais e tal. Mas, quando eu vi o olhar de terror da minha cunhada. E hoje eu fico pensando, ela que estava tendo o medo que eu tive várias vezes, né? Porque ela também era mulher ainda parideira. Ela teve, acho que 7 ou 8 filhos. E então, ela estava quase que igual a minha mãe, com aquela escadinha. Assim, então,
eu penso no terror dela quando ela já sabia. O Antônio Joaquim teve um escritório lá ao lado da casa dela, quando ele e o meu ex-marido, eles eram também muito amigos, né? E éramos amigos três também. Em cada época eu namorava um, ainda mais ou menos certo. E aí, então, nós resolvemos casar naquele fim de semana. Não, não foi naquele. Foi no próximo fim de semana que eu fosse, nós íamos casar. Gente, isso aí eu não estou lembrando, porque foi uma coisa tão engraçada que, assim, não tinha casamento marcado. Aí, na quinta-feira, mas eu não lembro direito como é que foi isso, não. Na quinta-feira, a minha ex-sogra ficou sabendo que eu tinha combinado, nessa ida para Teófilo Otoni, encontrar com os meus pais. Eles iam sair de Belo Horizonte e encontrar lá comigo. O que que minha sogra aprontou? Aprontou o meu casamento de um dia para o outro. Então, meus pais chegaram na sexta-feira, e no sábado, o Didi teve que ir lá na terra dele, Caio Chagas, para pegar um sapato, que ele estava de chinelo. E aí nós casamos. Tem um fotógrafo, morreu agora há pouco tempo, Nilson. Ele fez questão de fotografar o nosso casamento, né? Foi assim, ultra simples. Não tinha ninguém, a não ser a escassa família dele, né? Da minha família não tinha ninguém. E assim nós casamos no religioso, porque era isso que as famílias tinham mais dificuldade, né? Depois nós fomos casar no civil, meses depois. E aí, então, foi isso. Foi em 70, aí nesses próximos 5 anos, de 70 até 75, 76, eu tive os filhos, a Miriam de 71, a Letícia de 73, uma que nós criamos de 74, e o outro, que é meu filho biológico, de 75. Então, nesse tempo, a minha mãe, que era assim, muito mais esperta do que eu imaginava, aquela mulher meio que arrastando o pé, com aquela penca de filho tudo grudado nela, né? Minha mãe era muito mais esperta. O dia que eu saí da casa, lá de casa, por causa do telefonema, eu saí para a casa de uma amiga minha. Eu ia dormir lá, eu não ia viajar imediatamente. Até porque tinha que combinar, né? Aí meu pai ainda tinha uma baratinha, Fordeco 27 ou 29. Eu não guardo muito essas coisas, não. Mas aqueles carrinhos pequenininhos, que ele punha os filhos tudo, ele abria o porta-malas, cabia mais uns 3 lá, punha mais 2 em cada roda, tinha um trem de segurar também na roda. E a minha mãe na frente com o resto das caçulas, né? Ele mudou aqui para Belo Horizonte, na Baratinha, nós viemos de ônibus, né? Veio para cá com a minha mãe, aí só minha mãe na frente, porque senão chamava muita atenção. E aí ele veio, e depois aqui em Belo Horizonte ele vendeu. Eu disse, ô tristeza, gente. Eu estava meio fora de casa nessa época, porque aí eu fui morar com o Didi lá em Carlos Chagas, né? Então lá nós inventamos uma porção de coisa. Eu ainda não estava grávida. Eu engravidei logo também. Eu queria ter os filhos tudo junto, tudo certinho e tal. Aí a Miriam, ela nasceu em 71, a Letícia, 73, e o Ivan em 75.
Depois a Gláucia chegou já com 17 anos. Ela era filha da minha tia, filha de coração, como eles dizem, né? E, na realidade, era filha da empregada da minha avó. Mas a minha tia, que morava junto com a minha avó, é cheia de amores por ela, acabou dando uma educação muito boa para ela. Ela, inclusive, tocava piano, tocava acordeon, e quando tinha festinha lá, quermesse, aquelas coisas, né? Era ela que animava as festas lá. Depois minha tia morreu e deixou escrito para ela que ela gostaria que ela ficasse comigo, porque além de ter uma filha mais ou menos da idade, que era a Letícia, né? Eu acho que minha tia gostava das minhas conversas, de já denunciar o racismo, de conversar sobre a política de Campos Gerais. Eu precisei de voto deles, porque eu estou esquecendo de contar uma coisa importante, que, aliás, foi a porta que se abria para o PT. Aqui em Belo Horizonte, o grupo da dona Helena Greco não se conformou de convidar o PSB, que foi refundado por um grande amigo meu, faleceu em novembro de 19, eu acho. Bom, mas ele pegou a... uma indicação, vou falar assim, não é isso não, mas uma indicação do PSB Nacional para recriar o PSB em Minas Gerais. Então, ele me pediu para ir trabalhar. Eu trabalhava com ele em tudo, ele criou um outro instituto, o Instituto Mata Machado de Políticas Sociais, Culturais, Políticas Sociais, né? Funcionou um certo tempo. Mas aí, então, eu fui trabalhar nessa história do PSB, então foi instituída uma direção provisória, né? Então, ele era o presidente e eu fiquei como secretária. Quando chegaram as eleições de 96, constituinte, né? Falei certo, né? 86, a constituinte. A eleição em 86, né? É. Isso, em 86. Eu havia adquirido um bom conhecimento no estado de Minas Gerais, porque eu fui a única... Bom, daquelas brigas que você conhece, que atravessa a noite, o meu nome saiu, apoiado dentro daquela comissão provisória. Por quê? O próprio Tribunal Regional Eleitoral nos comunicou que nós podíamos lançar um candidato majoritário porque nós não entramos em nenhuma aliança. Quer dizer, se não fosse para fazer aliança com o PT, nós não íamos fazer com ninguém, porque o PSB estava sendo refundado, né? E a gente... Bom, mas aí então meu nome foi indicado, foi aquela loucura, em menos de um mês, o meu ex-marido pegou um santinho desse tamanhozinho e fez o resumo da minha vida, né? E fez um outro santinho dizendo assim, dessa vez você pode votar em dois candidatos, de preferência uma mulher. Com isso, eu consegui votos de cidade, que eu nem sei falar o nome. Minas Gerais tinha, naquela época, 753 municípios.
eu fui votado em todos os municípios de Minas Gerais, inclusive no que eu fui menos votada, para não falar que eu fui em todos, eu tive um voto em Manga, né? Aí minha fama correu de ter feito em 20 dias isso uma pro campanha para o Senado. Era para o Senado. Para o Senado, em 1986. Aí o que, que acontece? Terminada essa história, Zé Maria Rabelo, do PDT, Zé Maria é meu conterrâneo, é lá de Campos Gerais também. Mas Zé Maria estava feito doido para me levar para o PDT. Todo mundo, claro que essa turma toda sabia da briga que estava. Formaram, como sempre, os dois grupos, né? E o outro grupo, ele era. Tinha uma disputa política ali que eu não fazia parte, mas que eu fui o resultado dela. Então, eu vontade é boa. Mas então eu fui candidata ao Senado, e é claro que o que, que se exigia de um candidato ao Senado aqui de Minas Gerais era mais de 1 milhão de votos, hoje eu nem sei, mas na época era isso. Em 20 dias de comunicado do TRE, mais os Santinhos, o meu ex-marido, ele é... Como é que chama aquele negócio quando você tem toque de fazer as coisas? Ele não para, ele não fica parado. Ele hoje, ele tem a minha idade e na casa dele, aqui do bairro que nós moramos, uma casa muito boa, ele tem uma... Vai falando o nome aí para mim, Letícia. Uma TV comunitária, teve lá até há pouco tempo, faz móveis de madeira, de como é que chama aquele negócio transparente? Ah, então... Fez máscara para doar na pandemia e tal. Então, é uma pessoa assim. E nós fomos muito amigos antes de namorar. E continuamos muito amigos depois de namorar. Agora já divorciamos e tal. Ele me ajudou muito nessa campanha para senador. E esse santinho que ele fez, eu achei muito interessante. É isso. Dessa vez você pode votar em dois para senador. Aproveite o seu voto e vote numa mulher, alguma coisa assim. E então, eu estava começando a te falar já do Zé Maria Rabelo. Né? Aí o Zé Maria estava num trabalho, né, sempre foi, de direção do PDT, não estou falando formal, não. Eu não sei o que, que ele era na época, não. Do PDT, a Maria José Hauwaisen, que foi deputada estadual em Minas Gerais, ficou no lugar do Chico Ferramenta, quando o Chico foi ser prefeito de Patinga. Então, nesse joguinho aí, tinha então o PDT, o PT, várias pessoas fazendo sinal para mim, e o PCdoB. O PCdoB, eu até estou escrevendo aqui para não esquecer de nenhum dele. O PCdoB tinha um comportamento muito bom comigo. A turma toda, quando eu fui candidata a vereadora, você acredita que vários carros do PCdoB pregaram a imagem do Sérgio Miranda de um lado do carro e do outro lado Maria Caiafa, né? Foi... Quando o Sérgio depois abriu, acho que abriu vaga também, o Sérgio entrou, ele era do PCdoB, né? Então, e o Sérgio foi candidato junto comigo, mas depois ele foi para a Câmara Federal. Ele ganhou um mandato, foi de senador, não foi?
Eu estou meio... É, bom, acho que deputado. Senador, assim. Chegou, eu tenho certeza que ele foi deputado federal. Senador, não, eu não lembro. Aí me deu um branco agora, mas é isso mesmo, ele foi deputado federal. Mas, então, o Zé Maria, do PDT, falou, Caiafa, vem para cá, nós estamos precisando muito. Você vai consolidar o movimento de mulher, vem, que eu te garanto que você vai ter o que precisar aqui e tal. Aí eu pensei muito no PCdoB. Quando eu saí da campanha de senadora, o PCdoB foi muito parceiro, teve muito comigo o tempo todo. E depois, quando eu fui candidata a vereadora, né? E aí pensei muito e tal, mas acabei o seguinte. O meu marido era juiz em Teófilo Otoni. Aí ele fazia um trabalho muito grande lá com uma freira e uma outra pessoa que era bem religiosa, mas não era de congregação, não. E essa é uma freira única que estava lá, não tinha congregação atrás dela, não. Então, elas construíram uma casa que depois teve vários nomes. Primeiro, a Casa dos Meninos, depois a casa tinha um lado para os meninos e outro para as meninas. Ela tinha um contato grande com pessoas do exterior que queriam adotar, e ela tinha como ter informações das pessoas. Né? Uma vez ela conseguiu com que duas famílias que queriam adotar as crianças, que cada uma família ficou com dois. E moravam perto, lá na Itália, de modo que os irmãos iam ficar tendo um relacionamento. Né? Mas meu marido, como ele estava doido para ir para a rua fazer campanha, e juiz não pode. Né? Então, ele se declarou, como é que fala quando a pessoa não pode assumir o cargo? Impedido. Impedido? Mas tem um outro nome. Ele queria duas coisas. Primeiro, o tribunal, a lei, o regimento interno, pelo regimento, ele não podia fazer campanha e ele estava doido para fazer. Né? E aí, então, ele foi para Carlos Chagas num dia que nós... O governador era o Itamar, eu esqueci de falar isso. Né? Então, como nós não ficamos em nenhuma aliança, nós, então, o PSB ficou sozinho. Aí, o que interessava a minha candidatura era só botar a imagem do partido para funcionar. Mas acontece que, para 20 e poucos dias de trabalho, eu tinha tido um resultado muito bom. Daí que a turma vinha me procurar. Nós entramos em dois... nesse dia que vou contar agora, nós entramos em dois aviões. Num avião entrou o Itamar e os seus assessores, mais perto, inclusive, a imprensa e tal. E no outro avião entrávamos nós, os candidatos ao Senado, éramos dois, era... Como o mote funcionou gostoso, né? Esse de chamar a atenção para o voto da mulher, nós saímos de Belo Horizonte
e depois nós íamos, o voo até Guanhães. Não tinha, era uma cidade onde, eu não estou lembrando, isso aí é desenvolvimento de campanha, é loucura lembrar. Eu só lembro que em Guanhães nós levantamos voo para ir para Carlos Chagas. Nós íamos fazer um comício lá. E de lá ia para Teófilo Otoni, que íamos fazer um outro comício. Então, estava marcado para 6 horas em Carlos Chagas e 8 horas em Teófilo Otoni. E aí, o que, que acontece com a minha aeronave? O piloto se perdeu na região. A hora que eu estava vendo aqueles... mais importante do que eu ir lá e conversar com o piloto e tal, ver se não estou gostando disso. Aí fui lá e falei para ele, qual que é o problema? Tem problema grave aqui? Não, é porque eu não tô conectando com o outro avião. Falei para ele, olha, você quer fazer um... Eu percebi que não era isso, ele que estava perdido. Depois nós confirmamos. Aí eu falei para ele, ó, aqui é uma região de terra de muito fazendeiro, muito rico. Eles têm campo nas propriedades deles. Então, baixa aí o tanto que você puder e nós vamos prestar atenção nisso. E fomos. Aí chegou uma hora, quer dizer, o avião estava voando baixo, dava para perceber. E aí o fazendeiro foi, pegou as caminhonetes dele, iluminou o campo, né? E nós pudemos descer sem maiores problemas. Mas nós estávamos na roça. E já tinha passado da hora até de Teófilo Otoni, nessas alturas, né? Então, mas aí nós pudemos. Nós estávamos no chão e pudemos ligar lá para Carlos Chagas, falando primeiro que nós estávamos vivos, né? Porque todo mundo... Já estava até o Itamar, porque nós saímos à mesma hora, era para chegar, mais ou menos junto, né? Então, diz que o meu marido pegou, arrancou uma camiseta branca que ele estava vestido e por baixo estava a nossa camiseta de campanha, né? Ele falou, pois eu não sei se a minha mulher está nos ares ou no chão e eu, a partir de agora, eu sou militante e pronto, acabou. Ele já tinha tempo para aposentar, então já... Né? Mas aí receberam, nesse meio tempo, receberam o nosso telefonema lá da fazenda. E aí tudo, esse dia tudo acabou bem, né? Fora o piloto que perdeu, né? Lá no Nordeste. E aí você estava no PDT já? Você estava no PDT nesse aí momento? O que... Não. Não. Ou ainda no PSB? Eu estava no PSB. No PSB, tava, eu estava respondendo. A outra parte, com vários processos contra nós, que eu não sei o que, que era, eu pensei, ah, que merda, enquanto a gente estava correndo qualquer risco aqui, fazendo campanha, tentando, né, eu tive 10 minutos para falar na televisão, gravei com o Raton, e o Raton falou que das gravações a minha tinha ficado muito boa. De repente, ele falava assim para mim, né, quando eu comecei a gravar. Gravava um pouquinho, aí ele falava para mim, olha, vai lá para fora. Era bem de tardezinha, né, umas 5 horas. Respira o ar fresco. Veja passarinhos. Eu acho que foi... A partir daí que eu fiquei com mania de passarinho. Eu adoro passarinho hoje em dia. Então, aí o Itamar me deu muito apoio em todos os lugares que eu fui. Eu era a antepenúltima, ou mais um. Era ele, o vice, né? O vice-governador, que era o pai do Aécio. Olha as minhas companhias. Era que o pai do Aécio, depois era o outro que era mais velho do que eu, candidato,
o outro e eu era a quarta. Em todo lugar que a gente parava, ele me dava a palavra. De modo que a minha campanha teve essas ajudas todas. E eu acabei tendo 197.424 votos, se não me falha a memória. Mas, de qualquer jeito, quase chegando em 200 mil. Mas só para conferir, isso foi uma segunda campanha ao Senado, né? Foi uma segunda candidatura ou não? Era a segunda candidatura. Porque você concorreu duas vezes? Ah, tá, isso. Uma em 86, e aí essa outra, isso já é 94, porque o Itamar foi eleito governador em 94, não é? Então foi em 94. É, 96. Porque ele assumiu a presidência, né? O Itamar assumiu a presidência depois. Não, é verdade. E aí ele foi eleito em... governador foi em 94, não foi? É, o Itamar foi depois do Aécio, né? Ah, não, vou fazer confusão. Eu não... Não. Aí eu vou te contar o PT agora, que vai ficar... Uhum, né? Uhum. O que era importante saber isso é que eu fui candidato ao Senado, que em 20 dias, com um pedacinho de papel desse tamanho, dois pedacinhos, um era assim, o outro era assim. Aí eu tive quase 200 mil votos e a gente ainda brincava. Era eu do PSB, o Padre Laje do PDT e o Dazinho do PT. Uhum. Então, se juntasse os votos dos três, daria um senador. Fomos muito bem votados. Aí eu pego e peço a minha inscrição ao PT. E então eu sou chamada lá e eles me dizem: olha, a gente queria que vocês entrassem para o PT no Congresso Estadual, que vai ser começo de março. E nós consideramos as candidaturas, vocês, já estou falando do Padre Laje junto, né? Uhum. Candidaturas de vocês muito válidas. E então, quer dizer, estou falando do do Itamar. Bom, vamos lá. Então foi isso. Eu formei um nome político, sim, sem esperar quase nada, como uma irmã. Aí, por exemplo, minha irmã trabalhava em Brasília, pediu umas férias lá, veio trabalhar comigo em Belo Horizonte. Eu tinha uma outra irmã, bem mais nova do que eu, e ela é muito parecida comigo, sabe? Até a linguagem. Né? Então, ela... A gente brincava muito. Eu sou candidata ao Senado ou sou candidata a ser nada, né? Porque não dava, imagina, 1 milhão de votos, mais de 1 milhão, era 1 milhão, 1 milhão e meio, qualquer coisa assim. Mas eu fui muito bem votada nessa. Aí eu entrei no dia 4 de março para o PT. Eu não lembro bem que dia da semana que era, se era o domingo, sábado e domingo, que o partido costuma fazer esses encontros maiores. E aí eu entro para o PT. O que eu levei mais em consideração foi o trabalho da Maria José Rawais, que ela me convidou antes de assumir. Disse: ah, você vai comigo para a Assembleia. E aí implicava, deu... Eu sou procuradora do Estado, mas assim, não sou procuradora da Justiça. Eu não tenho nada com promotoria. Eu fiz concurso para o Estado. Eu queria ter condição de ter o dinheiro que eu tinha que dar para minha família
mas queria ficar livre também para fazer política, né? Eu nunca mais saí da favela depois daquela história do professor Edgar, né, que trabalhou lá como a Galinhas Pinto. Nunca mais. E a minha campanha também no PT foi... Bom, o interessante foi que, nesse encontro estadual, você sabe o que é tempo para falar muito bem, né? Pois o padre Larche e eu tivemos 10 minutos cada um para falar num encontro do PT. Tal era, porque essa conta de brincar assim, se juntasse o padre Larche, Zazinho e você, o padre Larche teve 600, aí tudo arredondado, né? O padre Larche teve 600, Zazinho 400 e eu 200. Então, o padre Larche tivemos uma recepção régia no PT. E aí eu comecei a trabalhar, deixa eu ver, aí as datas agora tem que estar muito claro para mim, porque eu fui candidata uma vez, você estava fazendo as contas para mim, qual que era o ano da próxima campanha? 88 ou 88? Exato. Eu que fiz uma confusão aqui, que até olhei aqui no celular para desfazer agora, porque você estava falando da campanha do Itamar, eu achei que era quando ele foi eleito, né? Mas não é, foi quando ele perdeu para o Newton Cardoso, né? Em 86, quando você concorreu ao Senado, o Itamar perdeu para o Newton Cardoso, não foi? Exatamente. Aí o exatamente. Que depois nós vamos retomar essa história do Itamar lá na frente. Isso. Aí... eu aí entrei depois... no PT. Uhum. Aí a eleição de... seguinte foi em 90 já, né? A eleição seguinte foi em 90. Pois é, em 96, eu aproveitei muito o meu espaço para poder fazer campanha, voltei nas favelas, fiz, né? Eu comecei a contar para você de um processo que eu ganhei sozinha, éramos 4 advogados, no fim, ficou só eu. Aí a campanha é para a vereadora. Aí a campanha é para a vereadora. Para a vereadora, já tendo o PT. Né? Certo. Como eu fiquei sozinha, hein? Quer falar? Não, não só para confirmar. Ah, que é 96 a vereadora. Tá certo. Então, em 86, candidato ao Senado, depois ao PT. Aí eu começo a minha militância no PT. Eu sempre era escolhida para presidir, para coordenar a comissão de ética do PT, porque eu sempre tive muito contato com problemas policiais, né? E isso vai se revelando na minha vida. Eu vou... toda essa linha de movimento entra para a questão política e eu fui trabalhar com a Marisa Rauais. E aí fiquei... Eu era da Procuradoria, mas de advogados do Estado. Por exemplo, a Secretaria de Educação precisava de um advogado. Então, eu até um período... eu fiquei lá com um candidato até do PSDB, que eu nem sei se já existia na época. Então, mas o candidato era muito amigo meu, eu fui lá ajudar eles um pouquinho. Era o Otávio Elísio. Quando o Otávio Elísio foi secretário da Educação lá. Então, eu aproveitei bem esse tempo do PT. Eu fui candidato uma vez e não me elegi, né? Quer dizer, de qualquer jeito, por mais que eu tenha sido vista no Estado inteiro, eu era nova no PT.
E você sabe o que é ser nova no PT, né? O povo ainda me olhava assustado, sabe? Mas aí eu consegui me relacionar. Olha só para você ver. Eu fui sabatinada para entrar para o PT. Isso quando eu pedi para entrar. Aí a pessoa que me sabatinou, foi o Carlão. Uhum. Você conhece o Carlão de Minas? Sim, que, conheço. Sim. Né? E o, porque o Carlão ele foi secretário da Educação também, na época do Pimentel, não sei, alguma coisa assim. Uhum. Mas, então, eu fui... esse processo, então, lá atrás, eu ganhei... durante o fim de semana, nós passamos o fim de semana todo pregando o processo que eu ganhei sozinha lá na espera daquele juiz que ordenava a autoridade a arranjar lugar para as pessoas irem antes de tirá-los de lá. Porque eles tiram, jogam na rua e eles que se virem, né? E aí eu ganhei essa ação, que foi muito importante, porque a Avenida Vilarinho, que é uma das... um dos acessos a um bairro que é dos maiores aqui de Belo Horizonte, que chama Venda Nova. E aí, quando chegou a década... Bom, então eu fui candidata e perdi. Por poucos votos, mas perdi. Aí, quando eu entrei na nova campanha de 92, a municipal é uma, depois a estadual e a federal é outra, né? Então, a minha era municipal. Então, a eleição foi em 92 e eu assumi, 93, 94, 95 e 96, isso, uhum, né? Aí, para te falar a verdade, eu fico muito honrada de contar essa história hoje. Mas, por outro lado, exerceu assim... Sabe essa aflição que eu te contei, que durante o meu curso de Direito eu tinha que estudar a parte de ciência? O que era ciência? Era tanto meu curso de Direito como era tudo que acontece no mundo, que agora eu queria saber. Já que eu saí do grupinho lá da minha terra, do provincianismo da minha terra, para, então, ir por outro caminho aqui em Belo Horizonte, isso foi muito bom. E, então, eu fui candidata, eu já estou misturando um pouco as coisas. Eu falei muito que eu fui candidata, não precisa falar mais isso, não. Então, em 92, eu acabei ganhando e assumi. Quando eu assumi por indicação do partido, como dos vereadores lá, e tal, eu fiquei como líder de bancada. Nossa bancada chegou a ter 9 vereadores nessa época, né? Depois tinha já a bancada evangélica, tinha um dos nós que entrou para a bancada evangélica. Hoje ele é de esquerda, não vou falar que é PT, não, mas é esquerda. Mas eu... Como o meu ex-marido, o Didi, ele estava completamente alvoroçado com o fazer política. Então, eu propus para ele sair candidato, que ele ia só ajudar o partido, mas ele ia aprender como é que é essa vivência. Ele era
juiz. Ele era proibido de ter qualquer militância. Então, você acredita que ele saiu candidato duas vezes nessas eleições que nós tivemos? Deve ter sido a de 90. Não, mas ele foi, uma vez ele foi candidato estadual e a outra candidato federal. Claro que não se elegeu. Ninguém sabia quem que era o doutor Didi. Né? Até pusemos esse nome para nas comarcas. Por onde ele passou, ele pensava assim, ah, pelo menos eu vou ter o voto do povo da comarca. E assim foi. Foi um companheiro, sabe? É muito solidário durante o casamento e fora dele. Né? E ele... É, então, entrou para o PT junto comigo. E aí, quando foi... eu assumi como líder da bancada. Mas daí, uns tempos... Isso aí eu precisava... Mas você deve ter aí as datas. Uhum. Eu fui convidada pelo prefeito, Patrus Ananias, para ser a líder de governo. Olha, foi uma beleza para mim. Para mim, minha carreira política já estava feita. Eu podia deitar e sonhar, né? Porque ser líder do Patrus não era pouca coisa, não, né? E aí, o que acontece? O PT também começa a viver algumas crises. E teve uma época... Que as tendências, eu nem sei como é que anda. Olha, eu estou com 79 anos e fico deitado o dia inteiro, estou sentada aqui para conversar com você. Então, aí o Didi foi candidato essas vezes, eu ganhei para vereadora. Estou lá com o Patrus, isso. Mas o que acontece? A Câmara, você sabe disso, elas são muito safadas, muito despreparadas. E aí, o que acontece? Não nesse, isso aí, pelo que eu vou contar agora, não tem nada a ver com isso que eu falei agora. O presidente da mesa era um cara que já tinha corrido comigo da polícia. Sabe? Era o Amílcar Viana. O Amílcar era PSDBista, ESista, doente, né? E eu não deixava de representar o PT, claro, a hora que eu estava lá. Porque o que acontecia? Eu conseguia falar bastante, mas o meu mandato, para te falar a verdade, eu não vivi muito a experiência de vereadora. Eu vivi mais a experiência da líder do prefeito. Era muita coisa. Era a primeira vez fora o pouquinho que eu fiquei no PSB para refundar o PSB. E ele pegou o jeito, ele está aí até hoje. Aí eu comecei primeiro, foi analisado com a bancada, eu peguei a presidência da Comissão de Direitos Humanos. Como ninguém quer essa comissão, né, eu tive todos os votos dos vereadores, inclusive do Amílcar Viana. Eu estou falando assim, brincadeira, porque o cargo mais importante numa Câmara é a presidência e o líder de prefeito. Né? São as duas coisas. E aí eu tive, então, vou falar isso, se vocês quiserem, depois vocês editam. Eu tive esse orgasmo político de viver isso, entendeu? Eu era vereadora
Eu tinha sido líder de bancada por um período muito pequeno e era líder do governo. E agora eu era eleita com o voto de todos os vereadores para presidir a Comissão de Direitos Humanos. Tá, eles não queriam porque eles não sabiam mexer com a Comissão de Direitos Humanos. Eu tinha um assessor que ele era muito bom para me ajudar nessa área dos direitos humanos. Ele é um negro, e é um preto, né, que nós falamos agora. Ele é um preto que entendia muito dessa questão de segurança. Hoje, ele trabalha com o Calil e é o secretário de segurança da prefeitura, lá com o Calil. Mas ele não tem nada a ver com o PT, não. Ele é uma pessoa de esquerda, ele tem posições boas, mas ele não tem nada a ver com o PT. Mas, então, eu formei uma equipe de acordo com o que eu precisava, né? Tinha muita gente na minha sala, porque a assessoria de bancada ficava na minha sala, né? E aí eu eu ficava muito satisfeita, como ao mesmo tempo eu tinha um temor muito grande por causa da responsabilidade, né, de todas as coisas. Eu trabalhava, antes de ir para a Câmara, e foi o que me motivou a entrar numa campanha, é que eu era muito fiel aos movimentos pelos quais eu tinha trabalhado no passado, né? E aí eu tinha um punhado de gente para fazer reunião, para dar conta do meu mandato, e eu tinha que dar conta que os meus assessores aqui faziam meu mandato, porque eu estava com 1.000 peripécias aqui como líder do Patrus. Aí, quando eu te falei em crise, era assim, a representação das tendências saíram dos cargos que eles ocupavam, e aí a articulação, que era o campo, era, não sei como é que vocês estão tratando isso agora, mas tinha uma disputa grande nessa época. Então, em final de 95 ou começo de 96, eu acho que eu consegui largar o Patrus. Toda vez que eu fazia reunião com ele, disse assim, Patrus, eu tinha feito, estava numa época de guerra das tendências. Uhum. Se eu tiver errada, vocês cortam tudo. Não, tá, com certeza, teve uma crise na própria direção nacional do PT, né? Uhum. Então, o que aconteceu? Eu fiquei como líder do Patrus, acho que até o final do ano de 95, né? E aí, em 96, eu assumi muito o meu mandato na área dos direitos humanos, né? Alguns projetos, né, que eu fiz, e vai tudo nessa linha. E aí eu tive um fato muito interessante. Eu acho que um dia eu vou publicar um livro contando os meus casos interessantes. O que que acontece? Os travestis e os homossexuais, de modo geral, mas principalmente, eles começaram a ser assassinados. E os corpos lançados entre cidade limite com o município de Belo Horizonte, né? Acho que era entre Santa Luzia e Belo Horizonte. Aí eles jogavam os cadáveres ali e punham um cravo branco em cima. Isso aí é bem da polícia, né? Então, eu peguei e fiz um chamado dos coordenadores desses movimentos, eram menos nessa época, era
homossexuais, lésbicas, e eu acho que não tinham todos os movimentos que tem hoje, né? Mas eu chamei o pessoal para uma reunião, que eu queria escutá-los e ver também o que eles esperavam de nós, né? Que aí tinha jeito de mobilizar a bancada do PT. Aí encheu a sala de audiência, né? Aí eu peguei as coisas que eu queria e tal, fui embora para o meu gabinete, fui para lá trabalhar. De repente, eu recebo uma ligação do presidente da casa. Na época era João Paulo. Não tem nada a ver conosco, é de direito também. O João Paulo falou para mim o seguinte, disse, Caiaf, você dá um jeito de coordenar suas bichas por aí, porque eu não estou aguentando, eu estou recebendo reclamação de tudo quanto é gabinete, que eu acho que era tudo mentira, isso que eu vou falar, que de tudo quanto é gabinete, porque eles entram num e no outro e muitas vezes não tem muito cuidado. Elas falavam assim para mim, de botar as coisas para dentro, né? Eram os órgãos genitais e tal. E eu disse, ah, João Paulo, que é isso? O pessoal veio aqui para conhecer a Casa do Povo. Ele sabe se eu podia proclamar um dia aqui deles, entendeu? Mas eu vou dar um jeitinho nisso para você agora. Aí fui lá e falei, gente, ó, a turma toda está reclamando, no meu gabinete eu tenho um banheiro, vocês vão fazer fila lá no meu banheiro e não vem mais para cá, não. Aí, nesse dia, foi a maior gozeira em cima de mim, né? Porque aí eu chamei eles todos lá para o meu gabinete e acabei de fazer audiência pública lá com eles, né? Você entendeu? Eu estou brincando. Não tinha mais audiência nenhuma. Sim, sim. Eles estavam lá só para ir no banheiro. E aí, aqueles que ficaram lá eram as lideranças, né? Quer dizer, eu tive casos assim, muito horrorosos, que tem uma estrada que liga um bairro de... o bairro de Belo Horizonte, depois do Alto Bela Cruz. Bom, um bairro que tinha lá, que tinha outra estrada de desova. Só que, nesse dia, os desovados foram três meninos. Eu tenho uma lembrança muito nítida. Os três tinham sido mortos e jogados lá numa estrada de terra, que era a estradinha... eu esqueci o nome do bairro, eu queria muito falar nele aqui, porque é um dos bairros mais de movimento popular, mais organizado lá. O Alto Veracruz, Venda Nova. Depois tem uns bairros mais centrais, né? Mas não tem importância, não. Vamos lá. Um dia eu vou lembrar, ainda vem na minha cabeça a hora que eu... Bom, então a minha passagem pela Câmara foi essa. Eu botei os movimentos para dentro da Câmara, sabe? E não importava o que, que ia acontecer, eu era, claro que, autônoma, não só como vereadora, mas como também presidente da comissão. E violência policial era e continua sendo, né, uma coisa terrível. E, bom... E quantos mandatos você teve de vereadora? Para te falar a verdade, eu tive um só. Um só. Naquela época, naquela época, o Célio de Castro tinha sido eleito, apesar de nós, né? O Célio queria sair, estava preparado para sair, não conseguiu sair pelo PT, ele foi para o PSB, lançou a candidatura dele e ganhou.
Aí o que aconteceu? O Célio mandou um recado para mim, queria falar comigo, e eu gosto mais do Célio, né? Eu tinha uma ligação de amizade com ele, além da política, antes dele ter o derrame. Mas aí fui conversar com ele, ele virou assim para mim, olha, não aceita nada, não, porque eu te quero trabalhando na área dos direitos humanos aqui comigo. E aí, quando o Célio falou isso, eu não estava com saudade nenhuma do meu mandato. Você sabe que hoje eu até tinha vontade de ainda ser, porque aí eu queria fazer um belo mandato, ia ser assim, dos 30. Mas não, eu fui ajudar em outras áreas, já está muito bem resolvido. O que que acontece? A minha fama de conseguir trabalhar a questão da violência policial, dos direitos humanos, essa coisa toda, ganhou em volta de mim, né? E aí eu fui indicada pela Câmara para fazer parte do Conselho Estadual de Direitos Humanos. Até então, eu estava só no nível de prefeitura. O Célio, na realidade, o nome da secretaria chama Coordenadoria de Direitos... Não, tem um outro nome. Coordenadoria... Olha, você vê onde eu fui. Coordenadoria de Direitos Humanos. Bom, mas então... Sim, aí o Célio conversou comigo. E eu aceitei já de cara, não sabia o que é que eu ia ser, não. Mas depois ele me nomeou para essa área de coordenadoria de direitos. Bom, aí então fui trabalhar com direitos humanos no governo do Sérgio. Aí eu me liguei muito, eu já era conhecida, mas me liguei muito ao Pimentel, né, às pessoas que podiam estar ajudando aí nessa questão. Aí, depois de trabalhar muito com direitos humanos, eu organizei os movimentos de Belo Horizonte em 5 movimentos, que eram os catadores de papel, os que padeciam, os que eram de... eram os catadores de papel, os de sofrimento mental, esqueci o primeiro nome, os de sofrimento mental, depois o viés das mulheres, e o último ponto era a violência policial. Era isso, eram os movimentos que estavam muito afetos comigo, né? Os movimentos... Eu estava tendo isso aí que eu estou fazendo a diferença agora. Eu estava tendo uma militância mais urbana do que periférica, né? Eu agora estava ocupando os cargos tanto do PT como lá na coisa e tal. Aí, na secretaria do Célio, onde tinha essa coordenadoria, já sei, de direitos humanos e cidadania. A dona Helena Greco tinha criado essa coordenadoria. E eu fui mais ou menos substituindo a dona Helena, porque a dona Helena não se atrapalhava com a pedra no meio do caminho, não. Ela tirava e ia embora, dava um chute e ia embora. E eu fui ficando. Ela era a presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara, né? E eu fui eleita 2 vezes para a comissão, porque era de 2 em 2 anos o mandato. E acredito que ela também tenha conseguido fazer a mesma coisa. Então, a Câmara teve 2 pessoas muito bravas
nos direitos humanos, né? Que era a dona Helena primeiro, né? Dona Helena foi até velhinha, lutando, militando até, e eu fico muito honrada. Depois, ela tinha criado, junto com o Patrus, essa coordenadoria de direitos humanos e cidadania. Essa época, eu acho que era a época do governo de Estado do Azeredo, né, que começou com um escândalo danado aqui em Minas, mas que parou. Que parou. E, então, a coordenadoria me permitiu um trabalho porque eu podia receber as denúncias da cidade inteira. E o Célio me fez o favor de nomear uma turma que estava formando, que, por exemplo, hoje recebia 100, amanhã recebia 1.000, passa a receber 1.000, porque eram os advogados que estavam formando. O Célio me deu todas as aquisições que eu pedi, né? E os meninos eram ótimos. Você sabe o que é a gente de esquerda, que está no último ano da faculdade? Então, foi um trabalho assim, excelente. E começou a ter fama lá na prefeitura a tal da Coordenadoria de Direitos Humanos da Maria Caiafa. Meu nome ficou sendo Maria Caiafa desde que eu fui vereadora. Eu era conhecida só por Caiafa. Todo mundo me chamava de Caiafa. Quando cheguei lá, eu tinha que ter um nome duplo. Aí eu pensei, ai, coisa boa, vou pôr Maria. Porque meu irmão também é conhecido por Caiafa, os meus irmãos, as minhas irmãs, né? E então, eu trabalhei muito no PT com isso, né? Com a Comissão de Direitos Humanos, e eu fazia render na sociedade. Eu estava falando desses meninos, cada um ficou responsável por uma daquelas áreas que eu falei para ajudar. E não dava tempo de fazer projeto, nem nada muito sério, não. Mas aí era um na área dos catadores de papel, na outra área, sofrimento mental. Depois, na área da mulher, que ainda não tinha coordenadoria da mulher. E depois, eu não sei, acho que foi conselho que ele criou a coordenadoria da mulher. Então, essa questão da mulher saiu da minha direção e foi para a direção até de uma outra vereadora, a Neuzinha Santos. Então, eu conseguia passar os processos da prefeitura, não teve nenhum grande processo. Na prefeitura, você ficou bastante tempo? Você ficou bastante tempo na coordenadoria? Era para eu ter ficado 4 anos. Mas aí, um advogado chamado Zé Roberto Rezende me fez o favor de morrer sem me pedir licença. E aí, com o aval dele, a mulher dele interrompeu a nossa reunião lá do CONED, que é a sigla do Estado, Coordenação dos Direitos Humanos do Estado. Aí a Câmara me indicou para ir para esse CONED. Então, já é 90... Não. Aqui, ó, era 1996, acaba o meu mandato. Aí eu vou para o CONED e vou para a prefeitura. O meu salário era só da prefeitura e do CONED. Do CONED eu não recebia nada, era mesmo que eu não podia e cumpria.
Aí chega a mulher do Zé Roberto Rezende e fala: Ó, eu não tenho nenhuma condição de intervir nessa reunião de vocês, mas eu queria falar uma coisa para vocês. Caiafa fez parte de um grupo, era um ex-vereador, o Arutana, eu, e dois promotores de justiça aí. Nós que ajudávamos o Zé Roberto a fazer os pareceres que ele precisava, e passava no sábado, a gente tinha um horário para ir lá para casa do Zé Roberto ajudar ele numa coisa. Aí, de repente, a mulher dele chegou lá e falou: Ó, se o Zé Roberto pudesse estar aqui, ele ia indicar o nome da Caiafa. Caiafa que ajudou ele, que sabe como funciona. Ah, bom, você viu como é que eu estou, né? Eu esqueci de falar para quê. Alconed foi pedido nada. Eu tinha que ser indicado um nome para a ouvidoria de polícia. E o Zé Roberto era o presidente lá da nem não era presidente, era coordenador. Mas o Zé Roberto morre em 2000, 1997. Aí o Zé Roberto morre 2 anos depois que eu tinha assumido a prefeitura com Célio. Então, eu assumi em 97, 98. Eu tenho uma coisa, que 2000 foi o que separou essa eleição, né? E, na realidade, eu entrei na lista tríplice, aí sim, lista que foi apresentada ao Itamar, né? E aí o Itamar escolheu meu nome. Os outros dois que entraram, entraram para constar, porque eles não tinham qualquer afinidade com o Itamar, né? Eu tinha alguma, porque lá atrás eu tinha andado muito com ele no estado, né? Bom, aí eu fui ser ouvidora da polícia civil e da polícia. Como é que fala outra polícia? Ele tá? Militar. Eu fui ser ouvidora da polícia e passei a frequentar Brasília, né? Fui. E o Zé Roberto foi uma pessoa que eu achava muito legal o jeito dele. O Zé era uma pessoa que estudava bastante, mas era muito amável assim na relação dele com as, né? Na relação dele com as outras pessoas. E o Zé morreu assim, acabou de almoçar, pegou a pasta, tinha um degrauzinho da rampa que descia do alpendre da casa dele. E tinha um degrau, ele desceu aquele degrau, o outro, que ele chegou no passeio, e aí ele teve um infarto fulminante, né? E eu fui para. Aí eu fui lá para a ouvidoria. Eu podia ter entrado para indicar mais uma vez o meu. Mas eu não aguentava mais de tanto ver mãe chegando, pedindo para o filho de 13, de 14, de 17, para ele parar de ser torturado. E era uma coisa terrível, que era o ferro quente nos órgãos genitais. Bom, é aquelas coisas que nós não precisamos estar repetindo muito hoje, mas denúncia que eu recebia na ouvidoria era de mãe chorando porque filho foi preso, né? O que vem a ser consolidado agora, nessa época nossa, onde a prisão
de pretos e a proporção dos assassinatos era um horror, né? E então, quando deu o final do meu... Eu pedi para o Célio indicar uma pessoa no meu lugar. Eu tinha um assessor muito bom que tinha sido educado na Alemanha, porque a mãe dele estava fazendo tese nessa época e tal. Então, ele falava o alemão muito bem, falava o árabe e várias outras línguas, que aí é pechincha, né? O francês, o inglês. Já ele era muito bom nessas línguas. E aí falei, o Célio, você vai até achar estranho, porque o rapaz é novo, mas ele tem uma experiência, né? Tanto dentro do PT, que ele era apoiador do Arnaldo Godoy, né? Então é um mandato muito bom que nós temos aqui em Belo Horizonte também. E o Matheus, que eu indiquei. Infelizmente, né, a gente tem que viver com essas tragédias. Esse menino já tinha largado a prefeitura, né? Então, ele estava com a companheira dele no apartamento, temperou um peixe e saiu para apanhar manga lá em Brasília, num domingo de manhã. Você acredita que esse menino, eu falo menino, porque para mim era menino mesmo, né? Estavam com 20, 20 e poucos anos. E ele estava de bicicleta apanhando as mangas. Eu não consegui entender até hoje como é que esse... Mas, enfim, o Matheus morreu. Aí o Célio também já estava afastado, né? Aí o Pimentel que entrou depois do Célio. Ele ficou um pouco enquanto o Célio estava doente. Depois, nas próximas eleições, ele foi candidato, né? E aí, então, eu estava desligada do trabalho municipal e tinha me enveredado pela área do governo estadual, né? Que era contra nós. Era tudo PSDB. E quando eu saí, eu fiquei só 2 anos na ouvidoria. Fiquei conhecendo gente fantástica. O ouvidor aí de São Paulo, gosto muito dele. E o Benedito. Aí eu recebi um convite para eu fazer a assessoria, na área dos direitos humanos da SEASA. A nossa SEASA aqui é uma pequena cidade. Uma pequena, não. Eu contei na época que eu comecei a planejar o trabalho, eu contei, tinha 14 casas bancárias lá, entre bancos, caixa, e, né? Foi muito difícil o trabalho lá. Eu entrei na SEASA, quando eu cheguei lá e vi tudo e tal, tinha um quartinho dos produtores e funcionários, mesmo lá da SEASA, bater em pessoas que eles não achavam convenientes. Então, mais uma vez, quem vai mexer numa caixa de fruta, aí a gente está morrendo de fome. São os meninos que saíam furtando, às vezes, a caixa ou coisa assim. E eu fiz um grande planejamento para lá e que eu fiquei muito triste com o desenlace, porque foi uma coisa tão... E esse fim eu acho até que era bom até tirar, mas para vocês terem uma ideia de como acabou o meu trabalho no PT, né? Foi assim. Eu achamos essa, até foi uma assessora
do administrativo, que saía de madrugada com uma outra pessoa para verificar os produtos que estavam chegando. Ela que descobriu o quartinho das pessoas que não eram convenientes apanharem muito. O dia que eu consegui ter um depoimento de uma das faxineiras, ela me pedindo, pelo amor de Deus, que ela não podia ser identificada, porque senão ela perdia o emprego e tal. Aí ela me contou que no dia seguinte, quando ela chegava lá, era um horror o que tinha de mijada, estou reproduzindo na linguagem dela, né? Mijado, cagado, vomitado, estava uma tristeza. E aí que nós começamos a prestar atenção e vimos que o negócio era lá na beira da tortura mesmo, lá. Então, eu achei muito bom fazer um projeto pegando duas áreas. Primeiro, um projeto muito decisivo, onde estava o presidente da SEASA, eu, que era da assessoria jurídica, tinha que estar, a Polícia Militar tinha uma companhia lá dentro. Então, ia um militar e tinha duas mulheres lá com quem eu me dava muito bem. Uma era mais ligada ao PSB, e outra ao PT. Eu já tinha conhecido ela na prefeitura. Era comunicação, administração e a segurança. E aí eu formaria, então, essa comissão menor. Eu tenho que falar um negócio para você antes. Quando eu cheguei na SEASA, eu também não sabia muita coisa de lá, eu tinha que fazer um projeto. E eu fui ao presidente do Tribunal Regional, do Tribunal de Justiça, e pedi pro desembargador me apresentar para a área jurídica de Contagem, que é onde ficava a SEASA. E aí fui lá e contei para eles o que era o meu projeto, que era numa outra comissão enorme, que acho que tinha umas 24 representações, eu ia formar essa outra comissão, que era uma comissão que eu chamava de deliberativa, mas era, e que era a comissão para levantar os problemas da SEASA para encaminhar para o presidente. Então, formamos essa comissão menor, o presidente, eu, o policial militar, eu já falei isso, as duas meninas, minhas amigas. Bom, tá, eu estou indo, estou jogando a minha experiência para o que deve é, eu vou atrás, eu converso com o juiz, eu vou para Contagem, para a cidade de Contagem, é lá que era o endereço da SEASA, e me exponho perante os juízes, os promotores, todo mundo ainda fizeram uma frase para mim, né? Finalmente apareceu alguém para dar uma olhada nessa casa. E a história dos promotores é que eles conheciam muito essa questão da meninada lá no mesmo lugar que os produtores chegavam com. E aí aconteceu uma coisa comigo que eu nunca imaginei,
sabe? Ao invés de eu ter sido chamado lá na presidência e discutido com eles que rumo dar para o trabalho que eu já tinha começado. Para mim não é brincadeira, não. Eu, sendo do campo do direito, conversar com o juiz, conversar com o desembargador, conversar com o juiz, conversar com... E aí eu descobri que eu estava subindo o telhado. Não que eles fossem, eles não queriam me mandar embora, não. Eles queriam que eu parasse com o que eu estava fazendo. Aí me apareceu lá um assessor que ofereceu para levar, quer dizer, mais ou menos o projeto que eu pensava, mas para a UFMG. Então, os meninos iriam para lá. Mas eu continuava lá na coisa, né? E aí eu descobri, tinha um projeto envolvido de... um projeto envolvido de candidaturas do PT e... deixa eu pegar uma data aqui. Quanto que era isso já? 1900... 2000... Já era lá para... acho que 2003. Ah, é. 2003, eu acabei pedindo demissão. Quer dizer, na realidade, a diretoria, cujo presidente era um candidato, tinha dois assessores, que eram aqueles que aparecem nas campanhas, né? Mas é gente que eu sei que tem uma formação muito boa, mas eu achei que foi uma coisa, ainda que eu acho que era comum no PT da época, que era um negócio assim, dos que se julgavam mais altos, a eles não cabia dar satisfação para ninguém. E eu fui descobrindo audiência todo dia com o empresário, com o produtor, com, né? E as coisas paralisaram. Meu projeto já não mais. E eu já estava pedindo demissão. Eu tive que pedir umas 3, 4 vezes para ela ser publicada e eu poder ausentar, né? E aí, eu estava com o meu segundo companheiro, né, que também era gente boa demais da conta, e ele me ajudava muito no computador. Eu, até hoje, ainda, como diz uma turma aí, eu sou lesa nessa história de linguagem digital, né? Mas eu resolvi, então, que agora eu não ia aceitar mais cargo, não. Eu já tinha dado minha contribuição. Esse meu segundo marido, ele tinha um câncer, mas era um câncer que estava estabilizado. Ele tinha a primeira mulher, que ele não tinha mais nada com ela, tinha 3 filhos com ela. Depois, ele foi casado com mais uma, depois comigo. Aí, com essa mais uma, ele teve uma relação muito boa também e acabou criando os filhos dela, junto com ela e tal. Os meninos estavam na adolescência quando ela morreu. Ela também teve... não foi infarto, ela teve uma tonteira mais ou menos na hora do jantar. Aí ele levou ela para o hospital, dali uma semana ela morreu, né? E ele veio também com um câncer comigo. E aí, como eu sou de família de médico, eu tenho vários, eu tenho uma irmã que é médica, tenho 4 sobrinhos que são médicos também, uma anestesista, sabe o que é, né? Uhum. Faz a gente dormir. Então, tem uma que é, e ainda muito conhecido médico, né? Então, a gente entende um pouquinho das coisas. Eu falo assim, da questão de saúde, minha saúde física. E, então, o meu marido
O meu primeiro marido, agora tem que fazer a distinção. Meu primeiro marido, ele era. Ele eu estou esquecendo a palavra seguinte. Espera aí, eu tenho que olhar aqui. Ah, sim, espera aí. Ele tinha ganhado nas coisas todas. Ele tinha sido chamado para uma reunião de base e lá tinha muita gente da comunicação. E aí ele topou a proposta que fizeram para ele. Ele foi fazer a parte jurídica, a assessoria jurídica da TV comunitária. E com isso foi eleita de novo, foi isso, foi aquilo. Aí chegou num tempo que ele acabou sendo candidato. O pessoal não tinha mais dinheiro para ficar por conta de movimento, né? As coisas todas foram se complicando e aí o Edvaldo ocupou durante muito tempo essa ação de diretoria. Nós fizemos quando eu falo nós, é mais ele do que eu, tá? Ele fez um vídeo quando a TV comunitária fez 20 anos, né, de existência. Nós ficamos esse tempo todo. E o que, que eu fazia? Eu normalmente planejava os trabalhos da TV, que eu sou mais organizada do que ele. Eu organizava os trabalhos da TV comunitária e depois desses episódios que eu acabei de te contar, eu fui ajudar ele na TV. E eu era programadora da TV, né? Programadora, isso mesmo. E aí eu fui muito feliz lá o tempo que nós trabalhamos, porque agora eu acho que até a hora que os evangélicos descobrissem que a TV estava conosco, eu acho que não ficaria conosco. Mas foi ficando tão inviável, que nós tivemos que fechar. Não tinha nenhuma sustentação econômica, né? E a gente tinha que pagar salário para a turma que estava lá, né? Eram trabalhadores comuns e estavam lá por conta da TV, né? Fazer edição, gravar, tudo que vocês estão fazendo aí agora. Sim. E eu coordenava mais, eu gostava de fazer a programação. Aí inventava o programa, eu acho que eu inventei uns três, pelo menos. Tá? O meu programa principal chamava Palavra Ética. Depois, nós discutimos muito se a gente faria um Confidências Mineiras ou Inconfidências Mineiras. Preferimos ficar com esse segundo, Inconfidência. E depois eu criei mais um chamado Contraponto, né? Que era para nós tentarmos dar as notícias políticas. Mas, nessa época, eu tive o meu primeiro AVC. E aí o pessoal foi lá no hospital brincando comigo que o meu programa não tinha saído do ar nem naquele dia que eu tive o AVC. Eu tive de madrugada, né? Mas que eles, essa minha turminha, tinha colocado o programa no ar, sabe? Normalmente, eu entrevistava uma pessoa que tinha a ver com investimento, com trabalhos nessas áreas que eu sempre trabalhei. Eu nunca mudei de área. Eu sempre fui direitos humanos, né? E tal. Mas, então, esse meu segundo companheiro, eu não queria falar a palavra sabia tudo, porque fica parecendo que diminui um pouquinho. Ele era muito profissional nessa coisa que estava começando a aparecer. Eu nem sabia o que era isso direito, porque, quando eu era vereadora,
Eu tinha chefe de gabinete. Eu não... Eu agora, né, você está vendo que eu estou perdendo um pouco, estou meio dispersa, uma coisa assim, mas o pessoal aproveitava muito de mim, porque eu era muito boa de fala e gostava de pegar o touro pelo chifre. Né? Então, aí eu tive um tanto de experiências nessa... Eu saí de lá muito amargurada, da SEASA. Não entrei em contato com Brasília para falar para quem me indicou. Eu não queria mais conversa. Para te falar a verdade, eu fiquei um pouco fora do PT. Mas nunca saí, é claro que não. Uhum. E muito menos deixei de votar. Né? Mas eu fiquei, ao contrário do Lula, eu fiquei magoada, entende? Uhum. Porque eu achava que o que nós tínhamos ido ali, se para aquela pessoa não valia a pena o trabalho que ela tinha feito no SEASA, para mim, ela não merecia ser eleito. Ou então, em outro lugar que ele tenha feito, que eu não sei. Né? Eu, por exemplo, fui eleita para vereadora porque eu fiz um trabalho no Vilarinho, principalmente. Porque eu sei das mortes todas que aconteceram desde que eu comecei a ter cargo público. Né? Eu sei das mães que iam lá desesperadas atrás de mim. Ah, o Zé Roberto me deixou um assessor da Polícia Civil. Excelente. Um cara que estava por dentro das histórias da ouvidoria. Ele me ajudou demais, sabe? E aí eu fui... Quando eu estava com quando... Eu esqueci de te contar uma coisa que é um espaço também de ampliação, vamos dizer assim, né? Uhum. Quando eu criei um espaço chamado Cidadania Espaço Cultural. Um lugar que eu achei para... alugar, eram três salas. Aí, na primeira, nós formamos uma livraria, uma pequena livraria. Né? Depois, na segunda, tinha um barzinho. E a terceira sala era a sala onde eu fazia debate. Então, nessa época, levei o Patrus lá, o Carlão, chamei o Vitor Buais, que era prefeito de Vitória. Uhum. Né? Depois, criei o espaço para mulheres. Bom, enfim, fiz o que uma televisão nos permite. Né? Mas, no começo da década de 90, antes de eu me candidatar para o mandato que eu ganhei, eu criei esse espaço lá. Ah, não, já te contei tudo, é isso. É uma livraria, um barzinho. Bom, tinha cerveja, tinha salgadinho, tinha caldos, né, na época do frio. E eu atuei bastante ali até chegar a época da 93, que eu ia assumir. Aí, como eu sabia que eu não ia dar conta do Cidadania e vereança, e mais o tanto de grupo que eu tinha fora, e mais líder de governo, e num determinado momento sou chamada de São Paulo para ocupar a executiva. Né? Uhum. E aí eu agradeço muito ao Gilberto, que me apresentou a mulher dele, na época era Maria, ele era casado com Maria. É. E então ela foi assim. Porque, você entende, eu tinha que estar em Belo Horizonte, tinha que estar lá. Eu era secretária de movimentos populares, né, que não é brincadeira. Mas aí nós conseguimos fazer... conseguimos, assim, ela que fez o principal do encontro. Fizemos um encontro no Sul. Ainda tinha pretensão de fazer
Mas aí eu não sei, aí meu tempo acabou. Eu quero lembrar. Não, não é o tempo daqui, não. Estou falando de lá. Que eu tô, o mandato que na secretaria, né? Uhum. Não é? O mandato. Aí eu fiquei só com a TV, que era um engajamento para mim, mas não era. Aliás, era da área federal. Mas até então, o governo não tinha achado a gente, vamos dizer assim. Nós morremos, foi de inanição mesmo. Acabou. O Didi que pagava tudo, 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 inclusive salário do povo. Ele era juiz, tinha salário melhor, mas também muita coisa, né? Maria, a Letícia. A Letícia está me lembrando uma coisa que eu vou só nomear. Você acredita que a Dilma ficou hospitalizada? Não é hospitalizada. É o quê? Hospedada. Hospedada? Ai, que horror! A Dilma ficou hospedada na minha casa. Tinha uma casa, tinha duas casinhas no fundo do lugar onde eu moro. Eu moro em cima, tem uma escada que desce, outra, assim, aí lá embaixo tinha duas casinhas. Era uma vilinha, bem simples, né? E aí a Dilma foi lá com a Eleonora, olharam, gostaram muito do lugar e ficaram lá, né? A Letícia trabalhou demais com ela, nessa, quer dizer, ela ficou conhecendo a Dilma quando ela chegou lá em casa. Mas isso em que lugar? Em quando você morava onde? Aqui, foi agora, na última campanha. Ah, agora. Que ela perdeu. Ai, que tristeza. Ficava aquela turma todo o dia inteiro lá em casa. Eu adorava, né? Que era aquele momento. E aí ia o povo o povo do PT ia encontrar com a Dilma lá, né? Então, por exemplo, eu lembro do Rogério Correia, do Arnaldo Godoy, todo mundo dava uma paradinha lá no meu... Eu estou na casa da minha filha hoje, por isso que eu estou falando da outra filha, que não é a Letícia, a Miriam. Então, a hora que você entrava no corredor lá de casa, entrava no meu quarto, a primeira direita. E a Dilma descia e ia lá para a casinha, lembrar, fazer a campanha dela, junto com a Leonora e tal. E tinha todas as condições, tinha cama para ela descansar, banheira para ela tomar banho quando quisesse. E... Então, foi isso. Nós procuramos dar o maior conforto lá. Isso aí eu devo muito a essa organizadora das minhas coisas. Que ótimo. Né? Maria, pois é. Assim, a gente, para encerrar, sempre eu deixo um pouco a pessoa falar um pouco assim, como é que você, com toda essa sua trajetória, né, são décadas aí, né, de engajamento, acho que desde os anos 60, né, já são cinco décadas, pelo menos, né, quase seis, de luta, entrei, né? É verdade, 62. E como é que você vê hoje, né, os desafios, assim, acho que você já falou um pouco, né, mas só para encerrar, talvez focar mais no presente, né, os desafios que estão colocados hoje para o PT, para a esquerda no Brasil, né? Enfrentar o governo Bolsonaro, né? Esse golpe que a gente sofreu em 2016, né? Quer dizer, como é que você acha que, baseado na tua experiência, você gostaria de deixar registrado, assim como os desafios desse momento que a gente está vivendo, né? Eu acho que a esperança, pelo que eu ando estudando e ouvindo falar, né, eu estou tentando lembrar o nome dele agora, aquele marqueteiro dos governos americanos, que forma, né, que aí a turma da Lava Jato entra, aquela coisa toda, ele prevê um caminho muito difícil para a humanidade. Né? Ele tem um estudo que... eu tenho um filho que fez um estudo dessa previsão ou votos, alguma coisa desse marqueteiro, que ele prevê o seguinte: a destruição cada vez melhor pela pandemia e por isso nós estamos vendo o que o Bolsonaro está fazendo no Brasil. E a previsão dele é muito ruim,
para as classes, para a classe média, para a classe pobre, para nós militantes, né? Na visão dele, nós iríamos entrar numa caminhada de caos, um atrás do outro, de modo que sobrasse aqueles 0,001% para ficar com a riqueza. É o título que meu filho deu para esse texto, que eu acho que está muito bom. Vou pedir para ele até encaminhar. Ele, de vez em quando, ele conversa com a Haddad, já deve até ter encaminhado. Ele faz um estudo dessa coisa. Então, o que eu queria falar para você é que eu tenho muita esperança que o capítulo seguinte ao dele, que ele faz a análise do pensamento desse marqueteiro idiota, nazista e tal, né? Então, ele... Eu queria falar para ele, mas eu deixei ele ficar gozando primeiro. Eu falei para ele, excelente artigo, não sei o quê, puxei bem o saco dele e tal. Depois eu ia falar para ele. E se o capítulo seguinte for Lula? O que que acontece? Porque ele, na visão do cara, é uma destruição da humanidade. Vão ficar aqui só os babacas, né? Da elite e a direita. Tal. Então, eu quero colocar isso para ele, porque o que o Lula significa para mim talvez signifique mais hoje do que quando eu corri atrás. Ai, Lula, vem cá, me dá um abraço. Me dá um... Né? Hoje não, eu estou mais composta. Né? Eu tô... mas não é isso, é por causa da minha falta de mobilidade mesmo que me limita, né? Um pouco. Então, isso que eu queria falar para você, que a esperança que eu tenho no Lula hoje é muito maior do que naquele tempo. Não, naquele tempo é fundamental, que aí o povo viu o que é o governo do Lula. Né? Uhum. Só que gosta de experimentar de veneno de vez em quando, né? Então vai. Então, hoje, eu estou assim, na maior disposição de trabalho, que eu não sei de internet, o povo resolve aqui para mim, nem vou preocupar de aprender, porque nessas alturas, né, não dá mais. Aí eu quero destruir a visão que eu vi. O Ivan Caiafa passar aqui do estudo de uma pessoa que está num lugar, continua num lugar excelente, fazendo os planos da CIA, sei lá do quê. Né? Eu quero começar a estudar isso mais também, porque agora, para fundar essa campanha bem, bem compartilhada, né? E eu vou começar a fazer política agora mesmo. Tá, então, trabalhar para a campanha do PT agora mesmo. Se for o Lula, que coisa boa. Mas eu estou falando assim porque eu acho que não, nós não podemos passar por cima das pessoas que vão deliberar isso. Né? Então, a posição que o PT assumir, né, na próxima campanha é a minha posição e é ornada de uma grande esperança, muito. O Lula tem que, além de tudo, tem que cortar, sabe? Essa morte prematura que esse homem está desejando para todos nós.